Estão vendo a gente. Estão vendo, eles ouvem a gente, eles só não conseguem ver. Mas eles deram com os outros. Só pegar um negócio aqui do outro. Deixa eu ir lá. Um alzinho, um nominho. Um outro aqui, um negócio aqui. Você tá ouvindo uma testa também? Eu falei que a gente ia começar 9h10. Dá pra ser a gente que deve esperar 10 minutinhos. Vamos esperar uns 2 minutinhos pra entrar mais pessoas, né? Ó. Só avisar, avisa pra galera que as inscrições do Enem começam hoje. Né? Toda vez que você interagir comigo, eles vão conseguir te ouvir, mas eles vão conseguir qualquer coisa que eu falo aqui, eles me escutam. Qualquer coisa que sai um pouquinho mais baixo, mas acaba saindo. Se você achar que tá frio, eu desligo o ventilador. Não, tá tranquilo. Ó. Pra mim tá ok. Pra mim tá tranquilo. Tá bom. E você pode. Você tem mais uns 4 dedos pra lá ainda de quadro. Daquela marcação que você fez ali. Sim. Se você ficar assim, você consegue aparecer aí, não. Bom? Vamos ter essa palavra para vocês 2 minutinhos, né? Uhum. Tá lá. Fala, galerinha! Bom dia para vocês. Um grande abraço aqui da equipe de física para vocês. Estamos mais uma vez aqui retornando às atividades para continuar o trabalho que a gente começou antes dessa pandemia, tá? Mas antes de começarmos a falar do nosso tema de hoje, que é a lei do corpo, eu gostaria de deixar um aviso para vocês. É que hoje começam as inscrições do Enem. Então não perca, não deixe para depois. Vai lá, depois das nossas aulas, se inscreve rapidinho, faça seu cadastro, porque o Enem está chegando aí, galera. A gente precisa estar atento. Show de bola? Estava com saudade de vocês. É um grande prazer estar aqui, mais uma vez, lecionando para vocês. Se tiverem qualquer tipo de dúvidas, é que hoje começa as inscrições do Enem. Qualquer tipo de dúvidas, tá, galera? Ó, a máscara tem que tomar cuidado, não pode pegar na frente, tá? Pelas orelhinhas. Qualquer tipo de dúvidas, mande pra gente, tá? O Diego tá aqui nos auxiliando, nosso grande mestre, e a gente não vai deixar as dúvidas passarem, porque só lembrando, no Enem vocês não podem levar dúvidas. O Enem, ele quer as respostas. Então grave isso daí. Galera, hoje nós vamos falar da lei de Coulomb. Mas antes de começarmos a abordarmos esse tema, a gente precisa entender alguns conceitos iniciais. O primeiro deles, que está aí na tela de vocês, que eu acabei de escrever aqui no quadro,
é o conceito de cargas elétricas multiformes ou pontuais. O que é uma carga elétrica? A gente viu, fazendo um memo aí das nossas aulas anteriores, nós vimos que uma carga elétrica ou um corpo eletrizado é todo aquele corpo que tem um número de prótons diferente do número de elétrons, ok? Se essa condição se satisfazer, significa que esse corpo está eletrizado. Beleza, até aí. Agora, como é que esse corpo ele é um corpo pontiforme ou pontual? Se e somente se a gente puder considerar que as dimensões desse corpo elas podem ser desprezadas em relação aos outros corpos que estão ao redor dele. Se essa dimensão, se esse conceito e esse requisito se satisfazer, podemos considerar que esse carga, que esse corpo é um corpo pontual ou uma carga pontual. Beleza? Considerando isso aí, galera, vamos ver um conceito aqui anterior. A gente viu nas aulas passadas que se eu tiver um corpo eletrizado com uma carga positiva aqui situado a um ponto A e outro corpo eletrizado também com uma carga positiva situado num ponto diferente B, nós vimos que cargas de sinais iguais se repelem, ou seja, elas vão começar a se afastar uma das outras. Se ela se afasta, algo tem que puxar ela para se afastar. Se essa carga A aqui vai se afastar para a minha esquerda, significa que algo puxa ela. Uma força, que a gente vai denominar de FE1, ok? Uma força elétrica. De forma análoga, nessa outra carga, outra força vai puxar ela, que a gente vai chamar de FE2. Beleza, galera? Outro exemplo. Se eu tenho aqui uma carga negativa num ponto C e outra carga positiva no ponto D, nós vimos nas aulas anteriores que essas duas cargas de sinais contrários vão se atrair, ou seja, elas vão começar a se aproximar uma das outras. Isso significa que existe uma força aqui que puxa a carga negativa para a positiva, que eu vou chamar de FE3, e existe outra força atuando sobre a carga positiva que puxa ela em direção à carga negativa, que eu vou chamar de FE4. Beleza? Então, aqui as duas cargas se atraem e aqui as duas cargas irão se repelir. Então, aqui existe uma repulsão e aqui embaixo existe uma atração. Bom, galera, eu sei que vocês estão bem habituados ao conceito de atração, de aproximação, de se achegar no momento. Beleza? Cargas de sinais contrários. Só lembrando, cargas de sinais iguais, certo? Repelem, cargas de sinais contrários se atraem. Tudo isso devido a uma força elétrica. Beleza? Tudo isso devido a uma força elétrica. Essa força elétrica aí não vai. Vai sair, beleza, legal. Então vamos botar mais acima. Então aqui seria o meu limite de baixo. Tudo isso aqui, galera, deixa eu escrever aqui para aparecer para vocês. Devido a uma força elétrica. Então até aqui, nós sabemos que a força elétrica é uma força que atua em corpos que estão eletricamente carregados, sejam ambos com cargas negativa, positiva ou cargas de sinais contrários. Beleza? Agora eu vou apagar aqui. Posso apagar aí. É melhor tirar a máscara. Melhor, né? Pode colocar aqui. Depois você pega sua máscara. Dá uma esticadinha. Tá. Show, galera. Então a gente viu que o conceito de força elétrica, essa força ela atua somente em corpos que estão eletrizados e ela vai ser de atração ou de repulsão. Toda essa ideia a gente conseguiu compreender até agora. Se tem um corpo eletrizado aproximado do outro, vai existir uma força elétrica. Agora nós precisamos
modelar essa força elétrica. O que significa modelar? É encontrar uma forma matemática que vai descrever essa força, ok? Então, vou apagar aqui para vocês. E nós vamos começar a falar das características dessa força elétrica. Gostei, boa dica. Então, vamos voltar aqui. Nós temos, vamos supor, uma carga positiva, ponto A, e uma carga negativa do ponto B. Ambas essas cargas têm um valor, que eu vou chamar de carga Q1, o valor da carga de A, que está em A, positiva, e Q2, o valor da carga que está em B, negativa. E elas estão separadas por uma distância D. Beleza, galera? Então, Q1 é a carga, tá? É a carga do corpo eletrizado que está em A, e Q2 é a carga do corpo que está em B, e D é a distância que A separa. Nós sabemos que vai existir entre elas uma força de atração. Eu vou chamar de FE. 1 e FE 2. FE1 é a força que puxa a carga que está em A em direção à carga negativa, e FE2 é a força que puxa a carga negativa em direção à positiva. Então, nós vamos falar aqui das características da força elétrica. Características de FE. Beleza? Quando a gente fala, para a gente assimilar bem essas características da força elétrica, a gente vai usar um conceito que a gente lida no nosso dia a dia, que é o conceito de atração, considerando que ambas essas duas cargas estão sendo atraídas. Então, imagine que você tem um crush ou uma crush, uma pessoa a qual você quer se aproximar, uma pessoa que você quer manter o contato. Então, você quer que surja entre vocês dois uma força de atração. Beleza? Essa força de atração entre vocês dois vai depender de alguns parâmetros que envolvem ou estão ao redor de vocês dois. A primeira delas, a galera aí que gosta de chavecar vai me entender bem. A primeira delas, se você quer conquistar uma pessoa, ou quer que surja entre você e ela uma força de atração, você não vai andar todo mulambento. Você vai andar bem arrumado, bem trajado, com postura, sabendo abordar, sabendo conquistar a garota ou conquistar a pessoa, o garoto, né? Então, a primeira coisa é que essa força de atração entre vocês depende de você, da forma que você se porta, e depende da pessoa também que está se portando aí nessa situação. Da mesma forma, na força elétrica. A força elétrica, a atração, né, da força elétrica, ela é diretamente proporcional à carga, ao módulo. Vamos dizer que o módulo da força elétrica é diretamente proporcional ao módulo da carga 1 e módulo da carga 2. O que que isso significa? Significa que, se eu aumentar o valor da carga, eu também aumento o valor da força elétrica, beleza? Então, se você anda mais ajeitoso, mais bonitinho, passa o perfume, pinta o cabelo, você vai conseguir uma atração melhor com o garoto que você quer conquistar ou o garoto. É aqui que está, ó. Quanto maior a carga 1 ou maior a carga 2, maior a força elétrica. Galera, presta atenção. Este símbolozinho aqui, ó, é o símbolo de proporcionalidade. Proporcionalidade. E quando eu escrevo ele assim, eu quero dizer que FE é diretamente proporcional a um módulo de Q1 e ao módulo de Q2. Vou botar módulo aqui. Essa é a primeira característica da nossa força elétrica. Vamos lá, continuando o nosso exemplo. Então, você quer conquistar a garota, você quer que surja uma força de atração entre vocês dois. Agora, vamos pensar em relação à distância que separa você, a sua crush ou seu crush. Essa distância vai influenciar por quê? Imagine que você está aqui na Grande Vitória e sua crush, o seu crush mora, por exemplo, em Paris.
a distância que separa vocês é muito grande. Então, para que surja uma força de atração entre vocês dois, vai ser mais difícil. Agora, se ela mora aqui e você mora aqui, ou ele mora aqui e você mora aqui, a distância já é reduzida. A forma com que vocês vão se atrair, a atração entre vocês dois vai ser melhor, vai ser maior, porque a distância é menor. Então, a gente diz que a força elétrica, o módulo da força elétrica, ele é o quê? Inversamente proporcional ao quadrado da distância. Por que que eu botei 1 sobre D ao quadrado? Porque é inversamente proporcional. Significa que se eu aumentar a distância, eu diminuo a minha força elétrica. Quanto mais longe o seu amor está de você, mais difícil vai ser de surgir uma força de atração entre vocês dois. Então, quanto maior a distância, menor a força elétrica, a força de atração. Quanto menor a distância, vai ser o contrário, maior será a força elétrica. A gente diz que, nesse caso, FE é inversamente proporcional à distância ao quadrado. Ok, galerinha? Se tiverem dúvidas, mandem aí, tá? Então, a gente viu que a força elétrica é diretamente proporcional às cargas e ela é inversamente proporcional ao quadrado da distância. Voltando no nosso contexto aí. Agora, a gente viu que quanto maior a distância, menor vai ser a atração entre você e o seu crush. Quanto mais bem você anda, maior vai ser a atração. Você vai influenciar. Agora, o ambiente também influencia. Se você quer conquistar uma garota, né? Você não vai levar ela para trás do muro do lado da lixeira da casa do seu vizinho. Aí não funciona, não vai ter uma força de atração muito grande ali. Agora, se você quer conquistar, se você quer que surja uma força de atração, leva ela num lugar legal, num lugar bacana, de coisas que ela gosta. O ambiente vai influenciar com que a força de atração entre vocês dois aumente. Então, a gente diz, para finalizar aqui, que a força elétrica, nesse caso de atração, ela depende do meio, é diretamente proporcional a uma constante que a gente chama de K. Essa constante, ela representa para nós o meio. O meio. Por que ela representa o meio? Porque a força elétrica, ela depende de onde essas duas cargas aqui estão. Se elas estão no vácuo, a força vai atuar de uma forma. Se elas estão num ambiente imerso com água, a força vai atuar de outra forma. Se elas estão num ambiente, por exemplo, imerso de óleo, as forças vão atuar de uma forma. Beleza? Vai depender tudo dessa constante aqui, que a gente chama essa constante de constante eletrostática. Uma pergunta aqui do Washington. Show. Manda aqui, não. Ele está perguntando se tem como aproximar duas coisas de polos positivos. Não. Cargas de sinais iguais se repetem. Okay? Cargas de sinais diferentes vão se atrair. Okay? Se eu tivesse uma carga positiva e a outra positiva, a força seria de repulsão. Como as cargas aqui são de sinais diferentes, ela é de atração. Okay. Mais uma? Mamute, pediu para você mandar um abraço para a Serra. Mamute? Então, vou mandar um abraço aqui especial para o meu amigo Mamute e para a galera que está aí na Serra também. Ok? Abração, Mamute. Cuidado, Mamute. Não é para beber o vidro de álcool, de gel. É para passar na mão, tá bom? Então, voltando aqui, a gente chama esse K de constante eletrostática. E é diretamente proporcional. Beleza. Vamos apagar aqui. Vocês estão dando tempo de apagar ou pode apagar direto? Pode dar um bom segundo. Show. Vamos ver esse copião aí então. Galera, vamos fazer uma questão. Frente também, né? Já vou escrever aqui o nome na constante. Constante.
Professor, como é que eu vou saber o valor dessa constante? Tem tabelas que vão dizer, eu vou citar um deles aqui, mas normalmente a questão ela vai te dar o valor dessa constante. A questão vai te dar o valor dessa constante. São valores que são tabelados, não adianta, não tem muito o que fazer. A questão vai te dar ou vai pedir para você encontrar o valor dela. Aquela de 1 sobre 2 é uma fórmula? Tem que usar sempre ou função exata? A fórmula eu vou citar agora. É aquela parte que estava aqui, né? Proporcional a 1 sobre D ao quadrado. É essa, não é? É. A observação que você colocou no K, que estava em vermelho, realmente não dá para ver. Só vou botar aqui em cima então. Eu vou escrever de novo aqui, fazer uma observação, bota aqui. Isso aqui não é uma equação, é só para dizer que a força elétrica, esse símbolo significa que é proporcionalidade. Como está 1 sobre a grandeza que eu estou analisando, que é a distância, né? A gente deduz que é inversamente proporcional. A equação eu vou escrever ainda para vocês. Eu só quero que vocês entendam essas questões de inversamente, diretamente proporcional, porque o Enem ele gosta muito dessas análises. Não é só eu jogar a fórmula aqui no quadro, existiu um porquê. E uma vez, se não me engano, não lembro qual foi a data do Enem, mas caiu uma questão que ia falando do jeito que eu estou falando para vocês. Se uma grandeza é diretamente proporcional à outra, tal. E no final perguntava, qual é a fórmula para eu calcular essa grandeza? Se vocês fizerem essa análise, daria para vocês deduzirem a fórmula lá. Como era uma fórmula física, a galera que estudava física saiu na frente porque já sabia de cabeça. Beleza? Quando as cargas são iguais, as proporcionalidades são inversas? Quando as cargas são iguais... Não. Quando a carga ela é uma grandeza diretamente proporcional à força elétrica. Tá? O que é inversamente proporcional é a distância. Beleza? Volta. Vamos lá, então. Falando um pouquinho da constante eletrostática, que eu vou escrever aqui, um pouco mais abaixo. Constante eletrostática, que é aquele K que eu escrevi para vocês. Como eu disse, ele é um valor tabelado, tá? Não tem muito o que se fazer. Mas existe um valor específico que a gente conhece muito, que a gente trabalha muito no dia a dia da física, que é a constante eletrostática no vácuo. Então, se aquelas cargas que eu desenhei aqui em cima para vocês estiverem no vácuo, se o ambiente for o vácuo, então esse K vai ser igual a K0, a gente chama K0 de constante eletrostática no vácuo, e tem um valor de 9 vezes 10 elevado a 9 newton metro quadrado. O índio ao quadrado. Esse valorzinho aqui é o valor da constante eletrostática no vácuo, tá? Quando vocês virem o símbolo K0, esse cara aqui, constante eletrostática, no vácuo. Ok? Para cada ambiente, o K, ele vai ter um valor. E aqui eu quero dizer para vocês, se esse ambiente for o vácuo, ela vai ser o K0, que vale 9 vezes 10 a 9, newton metro quadrado sobre volume ao quadrado. Beleza? Galera, o que é o vácuo? O vácuo é um ambiente onde não tem nada. É simplesmente isso. Aqui nessa sala onde a gente está gravando essa aula, transmitindo essa live, aqui tem ar, tem oxigênio e outros gases. Agora imagine um ambiente que eu consiga tirar tudo isso. Esse ambiente a gente conhece como o vácuo. É onde não tem nada, beleza? O valor de K0 é aproximadamente a constante do vácuo, a constante, desculpa, do eletrostática do ambiente com ar normal. Beleza? Considerando tudo isso, agora a gente pode deduzir e mostrar para vocês a força elétrica. A gente disse que o módulo da força elétrica
é igual a constante. Porque lembra, se você quer atrair alguém até você, quer conquistar uma garota ou um garoto, depende do meio, beleza? Vezes a carga Q1, vezes a carga Q2, dividido pela distância ao quadrado. Essa aqui é a nossa equação, que a gente chama também de lei de Coulomb. Ok, galera? Quem descobriu e contribuiu com essa equação para a gente foi um cientista chamado Charles Coulomb. E a gente conhece essa equação como lei de Coulomb. Okay? Dentro dessa equação, a gente consegue observar algumas características importantes que eu mencionei anteriormente. Que a força elétrica é diretamente proporcional a Q1. E a gente vê na equação isso porque se eu aumentar a carga Q1 aqui, ó, eu estou multiplicando. Quando eu multiplico, eu estou aumentando esse valor, né? Dependendo da situação. Então, aumento a força elétrica. Agora, ao contrário disso, é a distância. Se eu aumento a distância, eu estou dividindo tudo que está em cima por um valor muito grande. Isso significa que o valor da força vai cair. Então, a força elétrica, ela diminui com isso. Beleza, galerinha? Então, essa é a lei de Coulomb, força elétrica é igual a constante eletrostática vezes a carga Q1 vezes o módulo da carga Q2, módulo da carga Q1, módulo da carga Q2, dividido pela distância ao quadrado. Show de bola? Vou apagar aqui para vocês para a gente fazer uns exemplos. Um exemplo prático e também didático. Vamos imaginar que eu tenho o seguinte, eu tenho aqui uma carga situada no ponto A, outra carga no ponto B, vou botar ambas positivas, nesse caso a força vai ser de repulsão. O valor da carga Q1, vamos imaginar que é 4 coulombs, o valor da carga Q2, 4 coulombs também. Elas estão, lembre-se, nesse exemplo aqui eu vou assumir que elas estão no vácuo e separadas por uma distância d igual a 3 metros, por exemplo. Já botei as grandezas tudo no SI aqui, tá? Tomem cuidado, porque o SI é importante. Se as grandezas não estão no SI, convertam, façam uma análise dimensional. Porque senão sua resposta pode dar errado, porque você não converteu uma unidade. Você fez certo, mas não converteu a unidade. Então vai acabar errando por causa de falta de atenção. Beleza? Então, carga Q1, carga Q2, separadas por uma distância de 3 metros e elas estão no vácuo. Se elas estão no vácuo, a constante eletrostática é o K0 e vale 9 vezes 10 a 1. Newton metros quadrado por quadrado. Show de bola, tem. O que, que eu quero? Vamos calcular a força elétrica de repulsão dessas duas cargas. Então, o módulo da força elétrica. Galera, quando eu falo em módulo, essa é uma frente que o professor Thiago vai trabalhar com vocês. Mas, adiantando só um pouquinho, quando eu falo em módulo, eu estou pegando apenas o valor algébrico daquela grandeza que eu estou analisando. Como assim, professor? Por exemplo, se eu tenho menos 2, uma grandeza física qualquer, não tem nada a ver com isso, tá? Mas uma grandeza física qualquer que tem o valor menos 2. Se eu quero o módulo dessa grandeza física, o que é que eu vou fazer? O módulo de menos 2 é igual a apenas o valor. É a intensidade desse valor, que é 2, ok? Então, o módulo, a grosso modo, ele tira o sinal da grandeza. Ele elimina o sinal e eu avalio apenas o valor que essa grandeza tem. Beleza?
Se fosse 2 positivo normal, o módulo ia ser 2. Então, o módulo dessa força elétrica aqui, ele vai ser o quê? A constante eletrostática no vácuo, vezes a carga Q1, vezes a carga Q2, dividido pela distância ao quadrado. Vamos substituir? Só pegar os valores e jogar na equação da lei de Coulomb. Constante. Vai ser 9 vezes 10 a nona, vezes carga Q1, 4, vezes carga Q2, 4 também, dividido pela distância ao quadrado. Qual é a distância? 3, só que é ao quadrado. Beleza? Vamos operar aqui. Vou fazer o seguinte, vou multiplicar esses dois caras, 4 vezes 4, 16, certo? E vou elevar esse carinha ao quadrado. Então, vai ficar 9 vezes 10 a nona, vezes 4 vezes 4, 16, dividido por 3 ao quadrado, 9. Beleza? Que eu vou fazer? Corta esse 9 com esse 9, né? Final da continha, eu vou ter que a força elétrica, o módulo dela, é igual a 16 vezes 10 a nona. Mas o que? Newtons. A unidade de medida de força elétrica é o Newton, é esse Nzinho aqui, ó. Unidade de medida. Força elétrica é medida em Newtons. Assim como outra força qualquer que vocês vão ver mais com o Thiago agora. Beleza? É o N maiúsculo, galera. Beleza? Só lembrando, unidades medidas. Quando é que é maiúsculo? É maiúsculo quando essa unidade, como é o nosso caso, homenageia uma pessoa. Nesse caso, força está homenageando ao Sir Isaac Newton. Beleza? Metros, por exemplo. Metros tem que ser um Mzinho minúsculo, porque a unidade de medida não está homenageando a nenhum cara. Nesse caso aqui, homenageia. No caso de Hertz, está homenageando o físico também, o cara também. Então, toda vez que vai homenagear alguém, essa unidade medida, esse símbolo da unidade tem que ser maiúsculo, ok? Então, a nossa força deu 16 vezes 10 a nona. É assim que a gente calcula. Agora eu quero chamar outra atenção de vocês para outro detalhe. Se eu vier aqui em cima e dobrar essa distância, em vez de ser 3, vai ser 6. Só que eu vou escrever já na forma de multiplicação. Vai ser 2 vezes 3. Eu aumentei a distância. A minha pergunta é o seguinte. Eu sei que à medida que eu aumento a distância, a força ela vai cair. Mas cai de quanto? Quanto que ela vai cair? Olha só, vamos refazer essa continha agora, toda ela, considerando essa nova distância. Eu vou apagar aqui em cima para vocês, porque aqui embaixo, se eu continuar a conta, não vai sair muito bem. Eu vou apagar aqui em cima e a gente retoma de cima ali. Eu vou só anotar aqui do lado esse valor que deu para a gente. Vamos colocar até fora. Oi? Você quiser colocar fora, só para você ver? Não, eu vou deixar ele porque eu quero que eles vejam, tá bom? Eu vou chamar essa força de situação 1 de força elétrica 1, que deu 16 vezes 10 a 9. Ok? Na nossa primeira situação. Gravem o desenho aí, tá? Eu apenas multipliquei a distância por 2. Agora, essa nova força elétrica, que eu vou chamar de FE2, ela vai ser toda aquela continha que a gente fez, as grandezas. Então, vai ser a constante vezes a carga 1, vezes o módulo da carga 2, está melhor dizendo, dividido por 2, aqui está o detalhe, 2 vezes 3 ao quadrado. Aqui do 4 vezes 4. Aqui eu posso fazer o seguinte, eu posso elevar ambos os termos desse produto ao quadrado separadamente.
Vocês podem fazer a conta direta? Podem. Eu só vou fazer isso porque é intencional. Eu quero fazer isso para mostrar uma coisa para vocês. Então, fica 2 ao quadrado, que é 4. 3 ao quadrado, que é 9. Cortei aqui, ó. 9 com 9. Olha só que bacana. A força elétrica 2 é 16, né? Vezes 10 a 9. Dividida por 4. Essa nova força elétrica, quando eu dobrei a distância, é o valor antigo da primeira distância dividido por 4. Ok? Eu apenas dividi essa força por 4. Por que por 4? Porque o valor que eu dobrei a distância, né, como é dobro mesmo, né, é 2. Eu multipliquei a distância por 2 ao quadrado, no final deu 4. Beleza? Então eu quero mostrar para vocês aqui o seguinte. Cada vez que eu opero com a distância, com um determinado valor, essa nova força elétrica vai ser o valor antigo dividido por esse valor que eu mudei a distância ao quadrado. Então, se fosse, em vez de dobrar, de multiplicar por 2, eu triplicasse a distância, ia ser 3 vezes 3. No final das contas, seria 16 vezes 10 a nona, dividido por 3 ao quadrado, que seria 9. E assim sucessivamente, se fosse 4, multiplicado por 4 a distância, dividiria por 16. Com isso, vou fazer uma tabelinha para vocês aqui e a gente começa um novo detalhe, que esse é muito importante para o Enem, que é a análise gráfica. Análise gráfica do quê? Da força pela distância. Ok? Vou rapidinho fazer uma tabelinha aqui. Diego, um dúvidas? A distância tem que ser obrigatoriamente em metros? Não. No caso, se a conta for feita no SI, Sistema Internacional de Unidade de Medidas, tem que operar em metros. Ok? Mas isso não é obrigatório. Depende da questão. Se a questão pedir no SI, vai ser em metros. Normalmente é o que acontece. Os valores são pedidos ou dados no SI. Aí sim, no SI pode ser em metros. Ok? Vai ser em metros. Agora, a questão pode te dar o valor de distância em centímetros, por exemplo. Se você quer calcular a força elétrica, você vai ter que converter para metros por causa do SI. Mas dado esse valor dado vai ser de diferentes unidades de medida de distância. Ok? Vamos lá, galera. Só retomando aqui o que eu disse anteriormente. Se eu tenho uma distância qualquer, a força vai ser uma força qualquer, a depender dos outros parâmetros. Mas se eu dobro a distância, eu divido por 4, então vai ficar FE dividido por 4. Se eu triplico a distância, vai ficar FE dividido por 3 ao quadrado, é 9. Se eu quadruplico a distância que separa as cargas, vai ser a força dividido por 4 ao quadrado, 16. E se eu multiplico por 5 essa distância, vai ser a força dividido por 5 ao quadrado, que é 20. Beleza? Então, observe como que a força ela muda quando eu mudo a distância. Então, se eu estou multiplicando a distância, a força está diminuindo. O caso contrário também é válido, galera. Aqui eu estou multiplicando, mas se eu divido a distância por um valor qualquer, aí no caso, a força vai ser multiplicada por esse valor ao quadrado. Se eu multiplico a distância, a força é dividida pelo valor ao quadrado que eu multipliquei a distância. Agora, se eu divido a distância, que é o caso contrário dessa tabela, aí eu vou multiplicar a força, ela vai aumentar. Show de bola! Agora a gente vai fazer um gráfico, porque o gráfico ele é muito importante para o Enem.
Qual o seu pulo, cara? Diria, não. 5 minutos, tá, rapaziada. Para finalizar, galera, o gráfico aqui da nossa aula de hoje. No eixo Y, eu tenho a força, o módulo da força, né? E no eixo X, eu tenho a distância. Para um valor de distância D, eu vou ter uma força que eu vou representar lá aqui, Fe. Eu vou substituir apenas aqui os valores que estavam naquela tabela. Então, aqui, se eu dobrar a distância, vai cair mais na metade. Vamos botar mais ou menos aqui, não vai ficar muito bem de escala. Então, vamos botar aqui, Fe dividido por 4. Se eu triplicar a distância, 3D, vai ficar muito menor ainda. Vou botar mais ou menos aqui. Fe sobre 9. Se vocês forem substituindo esses valores, a curva que vocês encontrarão é mais ou menos algo assim, ó. Essa curva é invertida. Ok? Aí eu quero chamar a atenção para vocês aqui. Prestem atenção nesse gráfico. Analisem depois em casa, estudando esse gráfico. Vigia, tá? Preste atenção, é que nem o pastor fala na minha igreja. Vigia, porque o Enem gosta de gráfico, ele gosta de análise de gráfico. Então, preste atenção. À medida que eu aumento a distância, a força ela vai caindo. Se eu vou diminuindo a distância, a força ela vai aumentando. Ok? Para finalizar, dois pontos importantes. A força nunca vai encontrar o eixo na vertical. Ela cresce, cresce, fica muito próxima, muito próxima, muito próxima, mas nunca encontra. E ela também nunca encontra o eixo da horizontal, que é o eixo da distância, beleza? Então, o gráfico da força é essa. Tomem cuidado com isso aí. Vou até escrever aqui, ó. Para finalizar, com chave de ouro. Vigia. Beleza? Acho que por hoje isso aí, galera. Como é que estamos, Diego? Tem uma dúvida, por que esperava vocês? Vamos aguardar um pouquinho, então. Tem alguma dúvida, alguma posição? Tem um delayzinho? Se tiverem dúvidas, pessoal, mandem aí. Boa, Mamute. Mamute chegou. Mamute é engraçado, de máscara. Depois uma última aula, eu gostaria de pedir ao meu amigo Mamute que ele aparecesse de máscara aqui para vocês. Vai ser uma extensão da barba dele, ainda mais que a máscara é preta, né? Bom, né, uma dúvida, pode... Show, galera! Muito obrigado, fiquem com Deus. Eu vou estar postando uma lista hoje ainda lá, no sistema SFP, beleza? Na pasta, a pasta está escrito na biblioteca física, eu estou compartilhando essa pasta com o professor Thiago. Vou postar lá, façam e me procurem para tirar eventuais dúvidas, beleza? Tchau, tchau e abraço. Fiquem com Deus. E a questão para passar os slides tem que ficar regular, né, gente? Não, eu vou lá. Eu vou lá passar. Está botando por fora mesmo? Só, né?
Fala galera, vamos falar um pouquinho sobre trigonometria agora. Eu sou o professor Breno e sempre que possível, galera, estiver na rua, álcool em gel na mão, se proteja porque o coronavírus está aí, né? Então, faça um álcool em gel, medida de segurança, a máscara CRM mágico, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos começar aqui, ó. Sistema de unidades angulares. Então, as medições de arcos e ângulos são definidas utilizando suas medidas em três medidas: graus, grados e radianos. Os graus, um grau é um arco equivalente a 1 sobre 360 da circunferência. Bem, então se um grau é 1 sobre 360 da circunferência, significa que numa circunferência eu tenho 360 graus, ok? Já os grados, um grado equivale a 1 sobre 400 da circunferência. Então, o que eu poderia mostrar para você aqui em relação aos grados? Os grados são o seguinte: a cada 90 graus, a gente sabe que numa circunferência tem 4 partes de 90 graus. Tem 0, 90, 180, 270 e 360, ou seja, tem 4 partes. Como se você pegasse uma pizza grande e partisse em 4 partes. Eu vou formar 4 ângulos de 90 graus. Então, os grados é o seguinte: no 90 graus, eu tenho 100 graus. No 180 graus, eu tenho mais 100 graus, ou seja, eu tenho 200 graus. No 270 graus, eu vou ter 300 graus. E quando eu der uma volta completa, eu vou ter 400 graus. Então, os graus é 1 de 400 da circunferência. E aí, radianos é definido como um arco cujo comprimento é igual ao raio da circunferência onde está o arco foi determinado. O que acontece? As medidas mais utilizadas no Enem são graus e radianos. E a gente vai aprender a converter de uma para outra, ok? Os graus não costumam cair muito. Entretanto, existe essa medida angular. Então, eu mencionei aqui para vocês. Aqui, ó. Comprimento de um arco. Eu botei aqui alfa, onde alfa é o ângulo formado entre um raio e uma extensão da circunferência. L é o comprimento do arco da circunferência. É como se eu tivesse pegado uma pizza e tirado uma fatia. Aí a gente vai ter um arco. Então, o arco é o comprimento da circunferência. E R é o raio, é o comprimento do raio dessa circunferência. Lembra que a gente falou que a gente ia... mostrar para vocês como que passa de graus para radianos. Então, 180 graus equivale a pi radianos. Então, toda vez que a gente estiver convertendo de graus para radianos ou ao contrário, de radianos para graus, a gente vai utilizar uma regra de 3. 180 graus, pi radianos. Por exemplo, se a gente fizesse 360 graus, se eu dobrei a medida aqui, ó, de graus, significa que eu tenho o dobro da medida de radianos. Então, seria 2π. Perfeito? Se eu tivesse 90 graus aqui, eu dividi a metade aqui o valor dos graus aqui. Então, aqui também, o valor dos radianos iria ser a metade, seria π sobre 2. E assim sucessivamente. A gente vai ver ao longo dos exercícios como isso funciona. Vamos lá, então, aqui, ó. Medidas do ângulo de um relógio. O que acontece? Você tem um relógio, né, que é uma circunferência, e você tem as suas medidas dos seus ponteiros, do ângulo formado entre os seus ponteiros. Tem a menor medida ou a maior medida. Por exemplo, se eu tenho um ponteiro de um relógio marcando exatamente o ponteiro das horas no 6 e exatamente o ponteiro dos minutos marcando no 12, significa que eu tenho 180 graus para um lado e 180 graus para o outro lado.
porque eu estou partindo o relógio ao meio. Entretanto, se essa hora é quebrada, eu te aconselho a fazer o seguinte: o ângulo formado entre os ponteiros vai ser módulo, essa barra aqui, ó, galera, significa módulo. Módulo significa que não vai adotar valores negativos. É 11 vezes minuto, menos 60 vezes horas, dividido por 2. Galera, eu tenho que lembrar que o relógio de ponteiro, ele não é igual um relógio digital. Ou seja, não marca 14 horas, 15 horas, 16 horas. Então, se estiver marcando 16 horas e 30 minutos, por exemplo, essas horas eu vou ter que considerar 16 horas no relógio de ponteiro, são 4 horas. Então, aqui seria 60 vezes 4. Vou prosseguir para a gente ver como que isso funciona. Então, lá, determinar o ângulo formado entre os ponteiros de horas e minutos de um relógio que marca exatamente 16h45. Pode passar de novo? Então, esse exercício aqui, ó, eu resolvi. Ó. O ângulo formado é 11 vezes minutos, menos 60 vezes horas, dividido por 2. Então, ó, 16h45. Então, os minutos estão marcando o quê? 45 minutos. Então, 11 vezes os minutos, 45 minutos. Menos 60 vezes horas. Lembra que estava marcando 16 horas, galera. Mas 16 horas num relógio de ponteiro equivale a 4 horas. Tudo isso dividido por 2. Então, esse valor do ângulo formado foi 127,5 graus. Mas, a gente lembra que a gente fez análise de conversão de unidades de medida de ângulos. Que significa o quê? Meio grau equivale a 30 minutos, ok? Então, ou se quisermos escrever, provavelmente no Enem vai estar escrito assim, 127 graus e 30 minutos. Perfeito? Vamos prosseguir para a gente entender. Oh, sabe um negócio legal? Talvez alguma coisa mais grande. É que o você fala sobre o ensino de segundo. Ah, sim, então aqui, ó. Medidas de ângulos, a gente já viu na sala de aula, tem ó, a bolinha que é o grau, um traço, minuto, se eu tivesse dois traços, aí entraria aqui os segundos, dois traços, beleza? Então, 127 graus, 30 minutos e alguns segundos, ok? Seria dois traços aqui, ó, se tivesse segundos nessa medição de ângulo, ok? A gente já viu isso na sala de aula. Vamos lá, de ângulo. Então, está aqui, ó, peguei uma questão aqui que fala sobre o comprimento de um arco. Aqui eu vou adaptar aqui para a gente poder riscá-lo no quadro. Deixa eu colocar a cola aqui. Só assim. Então, galera, olha só. Eu vou pegar aqui e vou transformar essa medida aqui numa circunferência, ok? Só que eu vou pegar outra lá, ó, e vou transformar em uma circunferência também. E você percebe o seguinte: aqui eu vou ter uma medida, e aqui fora aqui eu vou ter uma outra medida. Então, olha só, aqui, do centro da circunferência até o ponto da circunferência, eu chamo isso aqui de raio. Então, o que que acontece? O raio aqui está marcando x. A gente quer saber o valor desse raio. Portanto, o que que a gente vai fazer? Ó, um ângulo formado, esse ângulo, galera, um radiano, ok? É igual ao comprimento do arco, ou seja, a fatia da pizza, sobre o raio. Então, o que a gente vai fazer? O primeiro passo é transformar esse ângulo aqui em radianos. O que a gente vai fazer? Aquela regra de 3 que eu já tinha falado com vocês. 180 graus equivale a pi radianos. Então, eu tenho aqui, o que aqui? Ó, 30 graus, ó.
Se eu tenho 30 graus, eu vou ter x radiante. E aí vocês podem fazer o seguinte, podem multiplicar cruzado, que é o que vocês costumam fazer, ou vocês podem pensar assim, de 180 para 30, dividiu 6 vezes. Então, de π radiantes para x, vai dividir 6 vezes. Então, x é π radianos sobre 6. Perfeito, galera? Então, ó, dividiu 6 vezes, aqui o resultado também vai dividir 6 vezes. E aí a gente já vai poder fazer o cálculo. O ângulo em radianos vai ser π sobre 6. O comprimento do arco aqui é π sobre 3. Isso sobre o raio que eu quero saber. O raio que eu chamei de x aqui. Perfeito? Então, olha só. Vou multiplicar cruzado e vou obter aqui, ó. Π sobre 6 vezes r, está dividido, passou multiplicando. É igual a π sobre 3. Se eu tenho uma proporção, ou seja, se eu tenho uma proporção, uma igualdade de razão, e de um lado eu tenho valor, do outro lado eu tenho o mesmo valor, o que a gente pode fazer? A gente pode cancelar esse valor. Então vai ficar o quê? 3r's, ó, 3 vezes r igual a 6 vezes 1, igual a 6. Logo, r vale 2. Então, o valor do meu raio, o valor do meu raio vale 2. Perfeito? Só que olha só. Eu tenho agora aqui uma outra medida de comprimento. Uma outra medida de comprimento. Mas agora também eu tenho um raio maior. Eu tenho esse x mais esse pedaço aqui, que vale 2. Então, o meu raio da circunferência maior agora vale x mais 2. A gente achou que o x é o raio, né? Então, o raio, como o raio é 2, mais 2, o raio da minha nova circunferência agora vai ser 4. Eu vou jogar a mesma equação para achar esse comprimento aqui, ó, que é o que ele está me pedindo. Esse comprimento aqui, galera, se vocês não conseguirem enxergar aqui, ele se chama L. Então, tem um Lzinho aqui. Ó. Então, eu vou fazer o mesmo cálculo para a gente poder resolver o comprimento L aqui. Perfeito? Então, vamos lá. Vou apagar aqui. Lembra lá, ó, o ângulo central continua o mesmo. Ou seja, a gente já tinha calculado ele. É π sobre 6. O comprimento agora, eu quero saber. Ó. Então, ó, nessa questão, ele queria saber o valor de x aqui, que é o raio da circunferência menor, e queria saber o comprimento da circunferência maior. Já achei x, que é o raio. Então, ó, o comprimento aqui, ó, chamou de L. Mas qual é o raio da circunferência maior aqui? Ó? O raio da circunferência maior é 4. Então, vou multiplicar cruzado. Ó. Vou multiplicar cruzado aqui. 6L igual a 4π. Logo, o que, que vai acontecer? O L vai ser 4π dividido por 6. Na maioria das vezes, galera, ele não acaba aqui. Porque aqui eu tenho dois números que são divisíveis por 2. Ou seja, ele vai simplificar a minha resposta. Então, ele vai dividir por 2 em cima e vai dividir por 2 embaixo, para simplificar a minha resposta. Então, L vai ser 2π sobre 3. Então, o que, que acontece? Achei o raio da circunferência menor, 2. E achei o comprimento da circunferência maior, 2π sobre 3. E aí, essa questãozinha aí, tranquila, sabendo a equaçãozinha, que é uma razão, o ângulo formado em radianos é o comprimento. É o comprimento da circunferência dividido pelo seu raio. Então, o ângulo formado em radianos é uma razão entre o comprimento e o raio. Perfeito? Vou apagar aqui, galera, para passar para uma próxima. Pode passar. Então, ó, eu resolvi aqui, transformei o 30 graus para radianos, 30 dividido por 180, deu π sobre 6. Joguei na equação alfa igual a L sobre R, só para a gente recapitular. O alfa, π sobre 6, o comprimento era π sobre 3,
e o x foi o raio. O raio deu 2, como vocês viram. Depois eu queria saber um outro comprimento. Ó. Então, π sobre 6 é o ângulo. Novo comprimento, L, x mais 2. Beleza? X mais 2, como eu tinha um pedaço valendo 2, esse x mais 2, um raio valeu 2, mais 2, 4. Então, eu multipliquei cruzado aqui, 4π sobre 6, simplificando, 2π sobre 3. E é isso aí, galera. Então, aqui tem a resolução aqui, que eu tinha feito no quadro anterior. Perfeito? Vamos lá, professor. Galera, redução ao primeiro quadrante, simetrias. Simetria em relação ao eixo das ordenadas. Então, eu vou ter umas equações aqui de seno, cosseno e tangente e vou te explicar como é que funciona isso. Então, ó, anote as equações, por gentileza, porque vai ser de fundamental importância para a gente poder resolver isso aqui. Uma vez que, na prova, às vezes você não tem um espaço muito grande para você ficar fazendo várias circunferências, uma de seno, uma de cosseno, uma de tangente. Vou mostrar uma circunferência aqui e vou mostrar o que, que essas equações estão querendo dizer. Então, ó, vou esboçar uma circunferência aqui e vou partir dela em quatro partes, beleza? Esse eixo aqui, que é o eixo Y, da linha de circunferência, ou seja, é o eixo do seno. Então, ó, aqui, ó, uma circunferência 0 graus, 90 graus, 180 graus, 270 graus e 360 graus, uma volta completa. O que, que acontece aqui? Se o seno é o eixo Y, ó, aqui começa no zero, beleza? No eixo cartesiano, começa no zero. Então, tudo que for para cima é positivo, tudo que for para baixo é negativo. Então, eu vou ter o seno como aqui nesse trecho aqui todo positivo, nesse trecho todo positivo. E esses trechos aqui embaixo serão negativos. Vou fazer uma outra circunferência aqui. E vou colocar a circunferência analisando cosseno. Então, olha só. O cosseno já seria o eixo x da circunferência. Seria o eixo x da circunferência. Beleza? Então, está aqui. Ó. Vou botar as mesmas medidas de ângulo: 0 graus, 90 graus, 180 graus, 270 graus e uma volta completa: 360 graus. Então, ó. Eixo cartesiano, aqui é o ponto zero, zero, beleza? O que que acontece? O x é positivo quando eu estou indo para a direita. É negativo quando eu estou indo para a esquerda. Então, no gráfico do cosseno aqui, eu vou ter positivo do lado direito e negativo do lado esquerdo. Aí você fala, pô, professor, então você vai desenhar a tangente? Não, galera, ó, lembra lá que a tangente é o valor do seno dividido pelo cosseno. Então, olha só, se eu pego o primeiro quadrante e divido pelo primeiro quadrante, eu vou estar dividindo positivo por positivo. Logo, a tangente no primeiro quadrante é positivo. Se eu pegar o seno, que é positivo, no segundo quadrante e dividir pelo segundo quadrante do cosseno, eu vou ter positivo dividido pelo negativo. Logo, eu vou ter uma tangente negativa. Se eu pegar o terceiro quadrante do seno, que é negativo, e dividir pelo terceiro quadrante do cosseno que é negativo, negativo com negativo se torna positivo. Se eu pegar o quarto quadrante, negativo no seno e positivo no cosseno, negativo dividido por positivo, eu vou obter negativo. Então, a tangente, basta você saber esses dois círculos trigonométricos que eu sei o valor da tangente, se ela é positiva ou negativa. Então, essas equações mostram isso. Esses dois, seno, cosseno e o valor da tangente em relação ao eixo das ordenadas. Pode passar, professor, por favor. Então, está aqui. Ó.
simetria em relação à origem, ao eixo das coordenadas. Então, olha só. Aqui é a mesma análise. Seno de π mais x é menos seno de x. Cosseno de π mais x é menos cosseno de x. Tangente de π mais x é igual a tangente de x. Eu gosto de guardar essas equações. Como eu te falei, se eu não tenho um espaço plausível para fazer essas duas circunferências na minha prova, se eu sei a equação, eu não preciso montar as minhas circunferências, ok? Pode passar, professor. Então, está aqui, ó, simetria em relação aos eixos das abscisas. Então, ó, seno de 2π menos x é igual a menos seno de x. Cosseno de 2π menos x é igual a cosseno de x. Tangente de 2π menos x é menos tangente de x. E aqui, isso aqui é uma anotação importante que devemos considerar. Seno de menos x é igual a menos seno de x. Cosseno de menos x é igual a cosseno de x. E tangente de menos x é igual a menos tangente de x. Perfeito? Passa aí, professor, por favor. Então, ó, aqui, ó, uma questãozinha para a gente poder trabalhar esses conceitos. Se x é um arco determinado no primeiro quadrante, tá aqui, tangente de x vale 0,75. Calcule seno de π menos x, cosseno de π mais x. Então, o que que acontece, galera? Na última aula presencial que a gente teve, a gente montou uma equaçãozinha. Pode passar, professor, por gentileza. Essa equaçãozinha aqui, ó, que é relações trigonométricas, beleza? Que diz o seguinte, que a secante ao quadrado mais é igual a tangente ao quadrado mais 1. Lembra que o exercício me deu uma... Volta aí, professor, um minutinho. O exercício me deu o valor da tangente, ó, que vale 0,75. Então, se eu substituir o 0,75 aqui elevado ao quadrado e somar com 1, eu tenho o valor da secante. Perfeito? Então, o exercício me deu o valor da tangente. Volta lá, professor, a gente lê. Então, eu fiz isso aqui, ó. Secante ao quadrado igual a tangente ao quadrado mais 1. Então, ó, 1 sobre cosseno é o valor... Na secante, a gente tinha visto isso na aula presencial. Então eu fiz, joguei esse valor 0,75 ao quadrado mais 1 e eu obtive esse valor aqui, 1,5625. Beleza? Para achar o valor do cosseno, o que a gente tem que fazer? Passar isso aqui na forma de raiz. Então o cosseno ao quadrado fica igual a 0,64. Logo, o valor do cosseno é raiz de 0,64. Então, o cosseno vale 0,1. Tendo o cosseno, fica fácil achar o seno. Por quê? Aquela outra equaçãozinha fundamental que a gente tem, seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado, vale 1. Então, ó, seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado, 0,8 elevado ao quadrado. Isso é igual a 1. Significa que o seno ao quadrado vai ser 1 menos 0,8 ao quadrado. Então, o seno ao quadrado vai ficar 0,36. Beleza? Logo, o valor do seno é a raiz de 0,36. Então, o valor do seno vale 0,6. Professor, pode passar aí, por favor. Então, ó. Não, volta aí, por gentileza. Volta mais um. Então, ó, seno de π menos x, valor do seno, 0,6. Cosseno de π mais x, valor do cosseno, 0,8. Então, a gente teria nossas respostas com valor do seno e valor do cosseno. Lembrando que a gente utilizou equações trigonométricas fundamentais. Secante ao quadrado igual a tangente ao quadrado mais 1 e seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado igual a 1. Beleza? Utilizando essas duas equações. O professor pode passar, por gentileza. Pode deixar aí. Pode deixar lá, professor. Obrigado.
aqui, ó. O valor da expressão cosseno de 2π sobre 3 mais seno de 3π sobre 2 mais tangente de 5π sobre 4. Bem, se eu não sei qual é o valor do ângulo em radianos, eu converto todos os valores para graus. Então, ó, lembra a regra de 3. π radianos equivale a 180 graus. Então, se eu tenho 2π sobre 3, eu vou ter x graus. Para a gente saber o cosseno desse ângulo aqui. Então, ó, vamos multiplicar cruzado. π vezes x igual a 2π sobre 3 vezes 180. O que eu faço? Eu tenho uma proporção de segmentos. Eu tenho um segmento aqui que é igual do outro lado. Eu cancelo. Então, o x vai ser o quê? 2 vezes 180 dividido por 3. 120 graus. Beleza? 2 vezes 180, 360. Dividido por 3, 120 graus. Então, eu já sei que aqui é o cosseno de 120 graus. Ah, professor, ainda não sei o cosseno de 120 graus. Daqui a pouco a gente vai saber. Vou transformar de novo esse valor aqui para graus. Então, π radianos equivale a 180 graus. Então, 3π sobre 2 vai equivaler a y. Então, vou calcular aqui. Ó. π vezes y, 3π sobre 2 vezes 180. Vou utilizar o mesmo método que eu utilizei aqui. Ó. Se eu tenho aqui π e aqui π, eu vou cancelar. Então, y vai ser 3 vezes 180 dividido por 2, que vai ser 270 graus. Perfeito? Por último aqui, teremos π equivale a 180 graus e eu quero 5π sobre 4, que vai valer y. Z, eu vou chamar de Z, já chamei de y. Então, ó, Z vezes π é igual a 5π sobre 4 vezes 180. Vou fazer o mesmo método lá, dos outros dois. Então, quem é Z? Vai ser 5 vezes 180. Vou dividir aqui, ó, 180 dividido por 4, para facilitar meu cálculo, ok? Vai dar 45 graus. Então, ó, 5 vezes 45 vai dar 5,225 graus. Mas é isso aí. Perfeito? Então, galera, lembrando dos ângulos aqui, ó, 120 graus, 270 graus e 225 graus. Beleza? Eu quero o cosseno desse cara, o seno desse cara e a tangente desse cara. Dá um tempinho para iniciar o... 20 segundos aí. Galera, eles tiram print, essas coisas, né? Vai ter. Então, galera, vamos lá. Vou anotar aqui em cima aqui. Seno de 270 e tangente de 225. Vamos pensar aqui no ciclo trigonométrico. E a gente vai fazer. Esse ciclo ficou feio. Mas tá bom, dá para entender aí, galera. Que é o ciclo trigonométrico. Perfeito? Então, olha só. Vamos lá. 0 graus. 90 graus. 180 graus. 270 graus. E uma volta completa de 360 graus. Lembrando que o eixo do cosseno, é esse eixo x aqui. Ó. Então, eu quero o cosseno de 120. Ó, tem aqui. Ó, vou andar 30 graus aqui e eu vou ter o 120 aqui. 90 mais 30. Então, ele é equivalente à mesma coisa se eu andar 30 graus para trás aqui. Ó. Ele é equivalente
a um cosseno de 60. Então, vamos lá. Só que tem um porém aqui. O cosseno, o valor aqui é positivo e o valor aqui é negativo. Então, é como se eu estivesse calculando o cosseno de 60, só que a minha resposta vai ter um valor negativo, porque ela está nesse quadrante. Então, ó, lembra lá da musiquinha? 1, 2, 3, 3, 2, 1. E aí, isso aí, tudo foi falado comigo e com o professor Rodolfo, se eu não me engano. Como é que é a musiquinha? Né? Lembra a musiquinha? É assim, ó, né? Então, tem aqui seno, cosseno, tangente, né? 30, 45 e 60 graus. Aí eu ponho 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2, 9, confere aqui, tudo sobre 2, coloca a raiz no 3 e no 2, a tangente é diferente, pode confiar, raiz de 3 sobre 3, raiz de 3 sobre 3, 1 raiz de 3, essa é a musiquinha. Vamos lá, pensando em cosseno de 60 graus, beleza? Cosseno de 60 graus, ó, 30 graus, seno, cosseno, tangente, 45 graus, seno, cosseno, tangente, 60 graus, seno, cosseno, tangente, beleza? Então vamos lá. Cosseno de 60, cosseno de 60, vale 1 sobre 2. Então, de 120, vale menos 1 sobre 2, porque está nesse quadrante. Vamos pensar no 270. 270 está aqui, ó. O eixo do seno é esse eixo aqui. O valor máximo dele é 1, quando eu estou em 90 graus, e o valor mínimo dele é menos 1, quando eu estou em 270 graus. Então, esse valor aqui já vale menos 1. Esse valor aqui, eu sei que vale menos meio. Vou para a tangente de 225. Galera, 225 vai fazer o seguinte, ó. Vai andar aqui 45 graus. Porque de 180 para 225 vai andar 45 graus. Então, é a mesma coisa se eu estivesse fazendo isso, ó. Andando 45 graus aqui e andando 45 graus aqui. Então é como se fosse a tangente de 45. A gente tem que pensar o seguinte: a tangente nesse quadrante, ela é o quê? Vamos pensar no valor do seno. O seno nesse quadrante é negativo, ele está abaixo do zero. Ó, seno positivo, dois primeiros quadrantes, primeiro e segundo. Seno negativo, terceiro e quarto. Já o cosseno, positivo na direita, negativo na esquerda. Então, ó, se é negativo tanto no seno quanto no cosseno, esse valor aqui vai dar positivo. A tangente de 225 é a mesma coisa que a tangente de 45, ou seja, vale 1. Professor, pode passar aí, por favor. Então, eu fiz a minha resolução aqui, ó. Fiz a minha resolução aqui, onde o cosseno de 120, converti isso aqui, vocês viram que deu 120 graus, é menos meio. Seno de 3π sobre 2 deu 270 graus, valor menos 1. E a tangente de 225, valor mais 1. O que eu fiz? Somei. Menos meio mais menos 1, mais 1. Então, menos 1 mais 1, a gente pode cancelar. Então, vai sobrar só o quê? Menos meio. O valor da expressão toda deu menos meio. Pode passar, professor. Mais 8 minutos. Né? Oi? Galera, olha só, então, a questãozinha aqui que tem que prestar bastante atenção nos detalhes da questão.
Ele fala assim, após as 13 horas, a primeira vez que os ponteiros das horas e dos minutos formarão um ângulo de 36 graus será as. Olha lá, lembra lá, ângulo formado entre os relógios. Vai ser módulo, 11 vezes minutos, menos 60 vezes horas, tudo isso dividido por 2. Foi uma das primeiras equações que eu montei lá. O que que acontece aqui? Olha o detalhe da questão aqui. Ele sabe que esse ângulo formado está sendo 36 graus. E eu não sei o tempo em minutos que está sendo formado. Então eu vou botar aqui, ó, 11 vezes x. Eu chamei os minutos de x. Menos 60 vezes horas. Galera, lembra lá, ó. Se eu estou às 13 horas no relógio de ponteiro, significa que eu estou numa hora igual a 1 no relógio de ponteiro. Né? A gente tem que pensar que a gente não está num relógio analógico, ok? Por que 11 na prova? Hã? Por que 11 na prova? Por que 11? Não, isso aqui é uma. Na verdade, o que que acontece? Vamos pensar no relógio, né? Vamos pensar no relógio. Aqui no relógio, beleza? Vamos lá. Eu tenho aqui 0 graus e 90 graus. Perfeito? E aí eu vou ter aqui, ó, 3 pontos aqui no relógio. Ó. 1, 2, 3, beleza? Vou ter 3 pontos aqui, 3 pontos aqui, 3 pontos aqui, 3 pontos aqui, beleza? Então, vou botar um relógio perfeito aqui no meio aqui, para a gente poder explicar isso de uma forma legal. Vou botar um relógio aqui, ó. Vou botar aqui 12 horas, beleza? 6 horas, 9 horas, 3 horas, beleza? Então aqui eu vou ter 4 horas, vamos passar muito maior, 4 horas, 5 horas. Vou botar aqui, aqui o ângulo de 90 graus, beleza? Aqui, em cada espaçamento aqui, desse aqui, eu vou ter 5 pontinhos. Aqui também 5 pontinhos. Significa que cada pontinho desse aqui, cada minuto desse aqui, ó, um minuto do relógio, equivale a 6 graus. Então, eu montei essa equação conforme cada minuto do relógio equivalia a 6 graus. Beleza? Vamos pensar aqui. Se eu der uma volta completa, são 360 graus, então vão ter quantos minutos? Uma volta completa, ó, 6x igual a 360. X igual a 360 dividido por 6, 60 minutos, uma volta completa. Então eu utilizei essa equação para montar, porque olha só, você está marcando aqui, ó, ponteiro das horas no 3, ponteiro dos minutos no 30, né? Ou seja, no 6, o relógio não vai estar assim, porque quando ele está chegando a 4 horas, o ponteiro dos minutos ele anda um pouquinho. Então ele anda logo aqui. O que que acontece? Essa diferença é o que mostra a equação. Quanto que ele anda aqui um pouquinho aqui. Então essa diferença aqui do relógio, que se estiver marcando 3,5, ele não vai estar exatamente no 3, não vai estar exatamente no 6. Então essa equação mostra a diferença que ele anda aqui em relação ao tempo que vai passando. Perfeito? Então vamos lá. Continuando a questão aqui. Lembrando, ó, que 13 horas equivale a 1 hora no ponteiro do relógio, beleza? Vou passar esse cara aqui multiplicando. Vai dar 36 vezes 2, 72 graus. Igual. Ó, agora eu vou já tirar o módulo aqui, tá? 11 vezes x menos 60. Se está subtraindo, eu passo para lá somando. Então dá 72 mais 60 igual a 11 vezes x. Então, ó, 72 mais 60 vai dar um total de 132.
igual a 11 vezes x. 132 dividido por 11 vai dar o x. Então, 132 dividido por 11 dá 12. Eu estou achando x é um minuto, então são 12 minutos. Então, para o relógio estar formando um ângulo de 36 graus, tem que estar marcando 1 hora e 12 minutos. Eu venho aqui, ó, na minha letra C, 1 hora e 12 minutos. Perfeito? Proporcional. É isso aí. Pode passar, professor? Para finalizar nossa explicação aqui, eu vou resolver uma expressão que costuma muito cair em todos os vestibulares. O menor valor de 1, vou escrever aqui, 3 menos cosseno de x. Ele quer o menor valor. Vamos lá. Vou botar o máximo do cosseno. Vale 1. O mínimo do cosseno vale menos 1. Então, ó, se eu substituir esses dois valores aqui, vamos ver o que vai acontecer aqui. 1 sobre 3 menos o máximo do cosseno. 1. Então, vai ficar 1 sobre 2. Beleza? O valor máximo deu 1 sobre 2. Então, ó, 1, 3 menos, ó, valor mínimo agora. Menos 1 deu 1 sobre 4, porque 3 menos menos 1 dá 4. Então, beleza. Eu tenho esses dois valores. O menor valor de 1 sobre 3 menos cosseno de x, como x real é. Eu tenho que pensar, desses dois valores, qual é o menor valor? 1 meio ou 4. Se ele quer o menor valor da expressão, eu botei o valor máximo do cosseno, achei o valor. O valor mínimo do cosseno achei outro valor. Desses dois valores, qual é o valor menor? Então, ó, o meio e o 4, qual é o menor? O 4. Perfeito? Questãozinha aí, tranquila, para a gente poder resolver. Passa lá, Diego. E aí, galera, para finalizar a aula, botei uma brincadeira aí. Quando a gente. Vou botar aqui, ó, para vocês visualizarem legal. Quando a gente bate a brisa inteligente, você começa a entender a matéria. Então, ó, todas as relações trigonométricas aqui, né, e você entendendo toda a matéria. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Semana que vem tem mais. É, aproveitem, fiquem em casa e curtam bastante a aula dos seus professores, que são totalmente eficientes. Diego, obrigado pela ajuda aí. Obrigado a você pela aula, mestre. É isso aí, galera. Ó, se vocês forem mexer na máscara, sempre nas pontinhas aqui, ok? Se tiver que sair. Não, tem delay. Aqui já começou, aí vai demorar pra fazer. Já, tá, beleza? É, já, pode falar. Salve, salve, galera. Beleza? Estamos aqui de volta no nosso percurso para aprender um pouco mais sobre os grandes pensadores da sociologia. Nas aulas anteriores, nós trabalhamos. Chegamos a organizar os grandes pensadores da filosofia, fomos do começo do pensamento da filosofia até Aristóteles. Esse foi o tema que nós trabalhamos na filosofia. Em alguns conteúdos, em algumas turmas, Mamute começou a trabalhar sociologia. Hoje nós iremos começar a, de fato, pensar... Normal. Eu assisti a aula do Hermes. Foi engraçado, eu já vi só a parte dele aqui. Pode continuar.
Maravilha, voltando aqui, galera. Repetindo. Já tratamos de filosofia até Aristóteles. Já comecei a falar um pouquinho sobre sociologia para algumas turmas. Vou só fazer uma remontagem hoje, né? Já que recordar é viver. É importante entender quando que a sociologia começa a ser estudada, começa a se desenvolver. Perfeito? Como isso, Mamute? Pensar no estudo da sociologia é pensar que a sociedade está passando por mudanças, transições. E essas transições, obviamente, precisam ser estudadas, precisam ser compreendidas. E a sociologia vem desse encarte, uma tentativa de conhecer, reestruturar essa sociedade. É muito importante que vocês entendam isso. Conhecimento é poder. Então, a partir de agora, com todas essas mudanças, transições, quais são, Mamute? Revolução Francesa, Revolução Industrial, antes disso, Reforma Protestante, Revolução Gloriosa, tudo isso vai fazer com que a sociedade modifique-se. E essa modificação da sociedade, ao longo do tempo e espaço, precisa ser compreendida. Se a sociedade mudou, você precisa estudar a sociedade, conhecer essa sociedade. E repito, conhecimento é poder. Então, a partir de agora, nós iremos pensar esses indivíduos que pensam sociedade a seu bel prazer. Hoje, nós iremos começar a estudar, será uma sequência de 3 aulas, onde nós iremos estudar esses pensadores. Primeiro, Karl Marx, segundo, Emmanuel Durkheim e, por fim, Max Weber. Eu quero que você entenda que cada um desses pensadores compreende a sociedade da sua forma. Cada um desses pensadores são críticos uns dos outros, porque eles estão falando no seu tempo e no seu espaço, defendendo algo que eles acreditam ou algo da qual eles façam parte. Tudo bem? Hoje, então, nós iremos começar com Karl Marx. E vamos, obviamente, com a ajuda do professor Diego. Várias vezes ele vai entrar na aula aqui, vocês escutarão a voz dele. Beleza? Combinado, mestre? De boa? Maravilha. Nós chamamos carinhosamente na sociologia, de os três mosqueteiros. Não é uma história, né, Diego? A galera chama dos três porquinhos, às vezes. Mas aqui nós vamos chamar de forma carinhosa dos três mosqueteiros. Perfeito? Você é louco, bicho. Isso aí você sabe, já vou falar desse termo. Primeiro desse grande mosqueteiro, nosso queridíssimo Karl Marx. Oi? Aí não serve para eles, e a letra está assim e tal, mas está assim, perfeitamente. E não está entendido pelo menos que eles. Isso é importantíssimo, tá, senhores? Possivelmente, tem uma claridade aqui, possivelmente vocês não irão compreender o que está escrito, mas eu vou estar sempre falando e apontando para vocês, beleza? De boa? E, obviamente, eu vou mandar um slide para vocês. Vocês terão acesso a esse mecanismo. É muito importante. Então, hoje nós iremos começar a estudar o pensador, filósofo, dito como sociólogo, por entender a sociedade, compreender a sociedade, obviamente, sem informação, Karl Marx. Olha o barbudo aqui. De barbudo para barbudo, esse é Karl Marx. Primeiro ponto para entender o pensamento de Karl Marx é saber qual é a forma de pensamento dele, o que ele cria. Karl Marx não era marxista, olha que legal, interessante. Aliás, vocês sabem também quanto eu, nem Jesus era cristão, era judeu. Então, Karl Marx, ele não era marxista. Mamute, se Karl Marx não era marxista, quem são os marxistas? Isso é muito importante, meus amigos. Marxistas são aqueles indivíduos que começam a ler a obra de Marx, interpretam a obra de Karl Marx e depois remontam, estudam e vai criar novas obras. Isso é muito importante. Então, se Marx não era marxista, qual era a forma de pensamento dele? Ele tinha uma teoria, um método, uma forma de pensar do socialismo científico. E é bonitão, fala amigo. Você vê o cara já metendo uma massa, parece o Sub-Zero aqui, o Fabinho. Do nada. Eu vi uma cara com a minha massa, ela tá com o rosto todo. Do nada parece o Sub-Zero flamenguista. Repito, socialismo científico. Não é a primeira vez que nós vamos entender e pensar o socialismo. Antes do socialismo científico de Karl Marx... Tudo bem, banho de álcool, gente. Tudo bem com vocês?
É difícil dar aula com o Wilson aqui, porque a gente fica olhando para ele as coisas que ele faz. É complicado. Vamos tentar, vamos voltar. Não é a primeira vez que nós escutamos esse termo e esse nome de socialismo. A primeira vez que o socialismo é pensado, chamava-se de socialismo utópico. Na figura de Pierre Proudhon, e diversos outros grandes pensadores, que entendiam que a sociedade precisa mudar, passar por transformações. E o socialismo utópico, nós pensamos como uma forma pensada do proletário tomar o poder, mas não é uma tomada de poder como no socialismo científico. O socialismo utópico, antes de Karl Marx, e Karl Marx lê isso, entende esses pensadores e vai começar a fazer críticas contra esses pensadores, era utopicamente falando, onde eles achavam que um belo dia o explorado iria receber aquilo que de fato merecia pelo explorador. Obviamente, por isso o termo utópico, isso é surreal pensar. Então, o que Marx vai pensar? No socialismo científico. Repito, Marx não era marxista, desenvolve o socialismo científico. Fato muito importante. Tudo bem? Qual era o método de análise do socialismo científico? Materialismo histórico, dialético. Mamute, eu nunca ouvi falar no socialismo histórico dialético. Está errado? Era para compreender. Esse socialismo científico, dentro do seu método materialismo histórico dialético, pode ser estudado, compreendido e pode ser relacionado a qualquer contexto dentro da sua redação. Ah, Mamute, eu gosto de filosofia, professor Diego, professor Wilson, eu não gosto de sociologia. Pergunto a vocês, o que vocês irão colocar na redação? Isso é muito importante. Nós vamos começar a compreender esses pensadores que estão dizendo e tratando sociedade, porque tudo a ser estudado e ser escrito na redação diz respeito à sociedade. Seja saúde, meus amigos, seja educação, seja família, tudo é nesse mecanismo de entendimento da sociedade e como a sociedade, obviamente, se organiza. Vamos entender um pouco desse método. Materialismo histórico dialético. Materialismo é como ele entende aquilo que deve ser estudado e a sociedade de forma concreta. Sim. Socialismo científico compreende a sociedade e busca entender essa sociedade na sua concretude, o que de fato ocorre. O que está ocorrendo nesse momento? Desigualdade? Miséria? Fome? Isso é concreto. Então, o materialismo ele é concreto. Histórico. Porque relaciona a entender esse concreto ao longo do tempo e espaço. Isso é história. A história, ela é concreta. A história, ela não é inventada. A história, ela não é mentida. A história, ela não é mentida. Então, busca-se entender a forma concretude da sociedade no seu tempo e espaço. A diferença, meus amigos, da história para a literatura é que a história tem que ter embasamento na vida real. A literatura não. A literatura pode até pegar a história para tentar contar algum fato, mas ela não tem por mecanismo ser fictícia, ser real. Mas a história não. A história tem que ser contada da qual ela ocorre. Daí o ódio de muitos indivíduos aos pensadores, aos historiadores. E por fim, dialético, que significa transformação. Movimento. Dialética é movimento. A sociedade está em movimento. Tudo é dialético. Muito importante que vocês compreendam isso. Então, entre outras palavras, o método de Karl Marx é entender as transformações da sociedade no seu tempo e espaço, preocupado diretamente com a concretude, com o materialismo, com o fato, com a realidade. Compreendem? Muito importante esse mecanismo. Qual era a preocupação de Marx? Entender, meus amigos, as relações sociais de produção. Sempre voltado para compreender a relação do trabalho. Marx sempre vai bater nessa tecla. Trabalho, formação do trabalho, organização do trabalho,
quem são esses indivíduos no trabalho, quais são as relações sociais de produção que esses indivíduos estão e organizarão dentro do seu trabalho. Marx, então, está preocupado com essa relação social. Isso é muito importante. Então, para ele, é dialético. Tanto o proletário influencia a sociedade, quanto ele é influenciado pela sociedade, é um aglomerado de influências, é dialético, então ele tenta compreender a sociedade por intermédio dessas relações desses indivíduos, no meio de produção que é o trabalho. Trabalho pensado, trabalho organizado em sociedade. Mamute, outros seres vivem em sociedade? Sim ou não? Formigas vivem em sociedade? Sim. Formigas trabalham, professor Wilson? Sim. É um trabalho pensado, professor Wilson? Ou é um trabalho organizado, Vitor? Eles têm relações sociais de produção entre eles, professor Wilson? Rapaz, não sei, velho. Eu digo a vocês, não. Eles não têm essa interação social entre eles. Então, o trabalho, isso é sociologia, tem que estudar a sociedade como ela é. Perfeito? Isso é muito importante, hein? Vocês estão do outro lado. Então, isto é tudo em relação ao trabalho. Mas Marx diz, se faz necessário mudanças, se faz necessário que nós possamos tomar os meios de produção. Só que ele vai dizer, como que faremos isso? Diferente do socialismo utópico, que seria um belo dia, quem explora dará ao explorador o que ele necessita, que é ilusório, que é utópico, Marx vai dizer, tolice, besteira. Só é possível conseguir tudo isso, conseguir os meios de produção por intermédio da praxis. Pergunta a vocês. Diego, fala pra gente o que é praxis, Diego. O que é praxis? Práticas. Praxis é a prática. É enfatizar, é dizer, é lutar. Amute, como assim? Não quer dizer que eu não faço revolução sem prática? É claro que não. O mundo não vai mudar você escrevendo no Twitter para mudar. O mundo não vai mudar você fazendo postagem bonita no Facebook. O mundo não vai mudar. Então, para que essa mudança possa ocorrer, segundo Karl Marx, e depois, segundo os marxistas, precisa da prática, precisa da luta, precisa da revolução, precisa ir para a rua. Repito, o mundo não mudará. Obviamente, depois do confinamento, claro, isolamento social, nós estamos tratando. É muito importante, nós estamos aqui de máscara, eu estou com essa máscara preta aqui, em homenagem ao Corinthians, né, meu? Professor ali veio de verde, veio de vermelho e não sei que ele está homenageando quem ali, não faço ideia. Mínima noção, mas é importante que possamos entender que a prática se faz necessária para qualquer mecanismo. Somente a praxis levará ao movimento social. Movimento significa, como o nome propriamente diz, mudança, é um movimento. São pessoas organizadas em prol de movimentar, organizar, reestruturar a vida social, que para ele, essa praxis é revolucionária. Repito para vocês, a praxis é o mecanismo que as lutas sociais, que os movimentos sociais, somente a praxis é capaz de modificar a base, a infraestrutura e a superestrutura. De boa? Diegão, alguma dúvida aí? Alguém está com dúvida? Não, pessoal, de boa? Isso é muito importante. Qualquer dúvida, galera, você faz sinal de fumaça, como correio, corvo, que vai chegar aqui. Qual é o período histórico que o Karl Marx viveu? Ah, perfeito. Karl Marx viveu, nesse período histórico que ele está escrevendo, está passando por, o mundo está passando por revoluções industriais. Revoluções industriais. Lá no século XIX, essas revoluções industriais modificam a sociedade. Pensem, na Inglaterra, não sei se vocês já tiveram aula aqui no CHM, sobre esse contexto de revolução industrial, as pessoas, o trabalhador, não tinha infraestrutura de trabalho,
Os trabalhadores não tinham onde morar. Os trabalhadores moravam nos porões das fábricas, aglutinados em um em cima do outro. Trabalhavam mais de 16, 18 horas por dia. As ruas eram sujas, imundas. Proliferação de doenças. Este era onde e o porquê leva a esse mecanismo de discurso de comandos. Romper com o explorador, fazendo com que o explorado possa dominar este meio de produção. Já nós iremos tratar sobre esses meios de produção. Tudo bem? Repito, Karl Marx não era profeta. Ele está falando do período histórico dele. É por isso que nós estamos aqui, o materialismo histórico dialético. Ele está falando do seu período histórico. Então, pensar no que ele escreveu, tem que tentar entender como estava a sociedade lá. Amude, como é que eu utilizo isso na redação? Ora, meus amigos, fazendo alusão. Fazendo alusão histórica. No período da Revolução Industrial, Karl Marx escrevia sobre esse contexto, fazendo uma alusão para tentar entender como está na nossa atualidade. Sempre fazendo uma alusão nesse quesito. Bem? Respondido? De boa? Show. Então, Karl Marx vai dizer, a sociedade, esses indivíduos que dominam, detonam e organizam a sociedade, eles estão e eles dividem a sociedade em dois padrões, que nós iremos chamar agora, nesse exato momento de infraestrutura e superestrutura. Como assim, Mamute? É isso aí, galera. Existe para esses indivíduos, Karl Marx consegue compreender e analisar a sociedade como um todo, que tem, de um lado, a infraestrutura, que é a base de organização social, e a superestrutura. A infraestrutura é a base. E a superestrutura é o mecanismo com o qual a base vai se perpetuar, vai se organizar, vai se estabelecer. Perfeito? Professor Diego, passa para mim o slide, Zé. Temos aqui um detalhamento. Formação, a formatação aqui deu zica aqui, mas vai dar certo. Vamos lá. Primeiro ponto, a infraestrutura. Segundo ponto, superestrutura. Enquanto a infraestrutura é material, ela é concreta, a superestrutura, ela é imaterial. Ela é algo pensado, organizado para que a infraestrutura se perpetue. Mamute, fugo eu. Dê um exemplo para mim de superestrutura e infraestrutura. Claro. Eu disse a vocês que a infraestrutura é a base. Qual é a base? Os modos de produção. A infraestrutura é a base. E a base é o modo de produção. Mamute, o que é o modo de produção? Simples. O modo de produção, historicamente, que foi utilizado ao longo do tempo e espaço. Lembrando que tempo é história, espaço é geográfico. Isso é muito importante. Citem para mim, Mamute, alguns modos de produção. Cito, obviamente. Feudalismo, professor Diego. Modo de produção escravista, que vocês conhecem muito bem. Hoje nós vivemos um outro modo de produção escravista, só que é assalariado e é o modo de produção. Escravismo, capitalismo, socialismo e comunismo. Mamute, socialismo e comunismo é diferente? Claro que é. Queremos tratar disso posteriormente. Vocês possam entender que o comunismo é a última instância do socialismo. Isso por si só, meus amigos, desmonta muitas críticas, né? Ah, um país é comunista, você é comunista. O comunismo nunca existiu. E de uma escala de 0 a 10 do socialismo, o que nós conhecemos como socialismo não passou, galera, do nível 3, 4. Qual é a diferença? Socialismo. Nós temos uma ditadura do proletário, governo forte, enquanto o comunismo, nós não temos um Estado forte. Sequer o Estado se perpetua. Não existe Estado organizado. Isso é muito importante. Já iremos tratar mais sobre isso. Então, o modo de produção, os modos de produção são esses. Só que, para que esses modos de produção se perpetuem no seu tempo e espaço,
se faz necessário uma superestrutura capaz de organizar os indivíduos. E essa superestrutura, que é imaterial, é pensada, quais são? Nós temos entre elas a ideologia, concepções religiosas, tudo isso que vai criar uma relação dos indivíduos entre senhor e escravo, entre trabalhador e patrão. Tudo isso é um mecanismo pensado. Então, a superestrutura, que ela é imaterial, é o meio com a qual se perpetuará. É o meio com a qual irá pensar e organizar a infraestrutura. Isso é muito importante. Por quê? Para que vocês entendam que o escravo obedece o senhor não porque ele quer, mas porque tem uma superestrutura ideológica que bebe de fontes e organizações religiosas estabelecendo esse mecanismo. Lembrando, obviamente, que o escravo se rebela desde os primórdios. Não só pensar em escravismo. Quando a gente fala de escravo aqui, meus amigos, a gente está falando de não só de escravos da qual ocorreu negros. Vamos falar de um pensamento maior, amplo. Isso é muito importante que vocês compreendam, obviamente, esse quesito, essa questão. Há uma diferença muito grande de Karl Marx aos outros grandes pensadores da sociologia. Karl Marx vai dizer: toda e qualquer mecanismo, tempo e histórico, onde um indivíduo dominava outro indivíduo, só aí já tem uma luta de classes. O segundo Karl Marx. Boa parte das outras ramos da sociologia discordam disso. Isso é muito importante. Porque, tirando um pouco o marxismo de lado, só podemos entender classe social quando existe movimentação dentro dessas classes sociais, segundo a maior parte do pensar da sociologia. Só existe classe social se tiver mobilidade. Se não tiver mobilidade, não é classe social. Mas, diferente, Karl Marx aqui vai dizer que sempre, ao longo do tempo e espaço, se houve, se tem uma relação de dominado e dominador, há uma luta organizacional de classes. Isso é Karl Marx, o seu socialismo científico e as pessoas que pensam igual Karl Marx. É muito importante, tá bem? Então, nós temos essa relação. Eu quero que vocês entendam que pensar sociedade organizada para Karl Marx é pensar nesses dois mecanismos, infraestrutura e superestrutura, padrão organizacional. Show? Chegamos? Passa o slide para mim, por favor. O professor Wilson está entendendo tudo, está fazendo joinha, está concordando com tudo aqui. Está assim, ó, fazendo os baratos aqui com a mão, eu nem entendi. Beleza. Se tem superestrutura e infraestrutura, agora nós teremos que entender como que a luta ocorre na figura desses pensadores, na figura de Karl Marx. Segundo ele, nós temos uma relação de classe social e luta de classes. Amute, como que a luta de classe vai existir? Para Karl Marx, só é possível existir uma luta de classe se o indivíduo entender da qual classe ele faz parte. Se eu não sei da qual classe eu faço parte, se eu não sei se eu sou proletário ou burguês, se eu acho que eu sou burguês, se eu sou pseudo pequeno burguês, se eu não tiver uma consciência de classe, um sentimento de pertença, de pertença não tem luta de classe. Não, acabou, velho. Isso é muito importante. Vou fazer uma revolução lá, você só vai vir. Olha, eu não tenho máscara, não ganhei máscara. Olha, eu também não ganhei, mas isso aqui, ó. Não, duas máscaras pelo amor. Não contaram com você, não contaram conosco, mestre. Não, então tá errado, velho. Revolução, revolução. O Wilson quer fazer revolução. Vou chutar tudo agora. As máscaras. Mas é muito. Voltando aqui, galera. Temos, para Karl Marx, temos que entender o que é classe social. Entendendo o que é classe social, só você entendendo a qual classe social você faz parte, você pode lutar
a partir dessa classe. Por que que isso é importante? Porque o discurso dos outros pensadores que defendem outros vieses da sociologia é que não existe luta de classe. Por que isso? Porque se outro ramo da sociologia contra o marxismo, contra o socialismo utópico, contra o socialismo científico, entender e dizer que existe luta de classe, é como se eles estivessem assinando um atestado de incompetência deles, de não organizar as classes sociais. Então eles vão entender que não há divisão de classe, que não há luta das classes sociais, porque na mente deles está tudo organizado a seu bel prazer. Muito importante. Então se faz necessário, primeiro, entender o que é classe social, para que você lute junto com a sua classe social, estabelecendo assim, segundo Karl Marx, uma relação dialética de poder um contra o outro, proletário versus capitalismo. Marx entende que o capitalismo é uma ditadura da burguesia. E ele propõe uma ditadura, em outros termos, obviamente, mas do proletário. Nós temos então uma substituição. O socialismo é isso. O socialismo é o proletário tomando poder. Proletário tomando poder. Por intermédio do quê? De uma revolução. Da praxis. Estabelecendo o proletário no poder. Fazendo com que ocorra uma, obviamente, ditadura do proletário. Bem? Muito importante. Marx, então, um dos fatos que ele vai criticar, obviamente, é a divisão do trabalho. Marx vai dizer, outrora, as pessoas produziam e fabricavam as coisas artesanalmente. Eu pegava uma cadeira, comprava as madeiras, comprava os pregos, fabricava a cadeira. Do começo ao fim. Por que que a produção artesanal era bom para o trabalhador? Porque produzindo do começo ao fim, eu sei o meu tempo de trabalho, eu sei os gastos que eu terei. Sabendo disso, eu posso colocar o preço da qual eu acho necessário e viável para ele. Então ele vai fazer uma crítica a essa divisão do trabalho. Ele vai dizer que a divisão do trabalho trouxe para a sociedade moderna a exploração do trabalhador. Amor, te dê um exemplo para mim dessa exploração do trabalhador. Claro, um trabalhador industrial trabalha 20 anos na sua vida numa montadora de carros. Ele passa 20 anos da sua vida parafusando uma porta numa estrutura metálica que sequer ele conhece a marca deste carro. Ele não conhece. Por quê? O que que essa divisão do trabalho ocasiona? Um estranhamento do trabalhador compara aquilo que ele produz. Se ele não se ver dentro do produto que ele produz, obviamente ele não vai cobrar instâncias, obviamente ele não vai saber e ter noção de quanto vale o seu trabalho. Se o trabalhador, meus amigos, não sabe quanto vale o seu trabalho, obviamente ele é explorado por si só. Por si só ocorre a exploração desse quesito. Né? Então, a divisão do trabalho vai gerar uma exploração do trabalhador, vai gerar uma sociedade desigual e antagônica. Como assim antagônica, Mamute? Vamos pensar em antagonismo como opostos. Lado A e lado B. O antagonismo é que é relações totalmente distintas dentre eles. Injustiça e irracional. Vai criar uma sociedade injusta, irracional, desigual, miserável e desumana. Por quê? Porque a exploração irá coexistir. Porque agora eu preciso e eu começo a explorar todo e qualquer indivíduo. As relações sociais são agora de produção. Não é mais de interação entre os indivíduos, é relação de produção. Quanto mais se produz, mais se obtém.
para se obter mais, explora-se mais, criando a relação proletário versus capitalista. Muito importante esses detalhes a serem seguidos. Então, repito, a divisão do trabalho vai ocasionar uma exploração do trabalhador, trazer desigualdade para a sociedade. Tornar uma sociedade desigual significa uma sociedade miserável, uma sociedade pobre, uma sociedade injusta consigo mesmo, injusta com demais pessoas que lhe cercam. Uma sociedade miserável, desigual e desumana. A desigualdade, meus amigos, leva a processo de desumanização dos indivíduos. Mamute deu um exemplo de desumanização dos indivíduos. É claro que deu um exemplo. Nós estamos em tempo de pandemia e há pessoas defendendo o fim do isolamento social. Pelos simples fatos dos seus próprios meios de produção. Ah, é um dono de uma loja, é um grande dono de lojas. Esses indivíduos, obviamente, que já vivem num isolamento social, porque eles são ricos e vivem nos seus mundinhos, nas suas bolas de cristais, eles já vivem num isolamento social. E são contra o isolamento social da população, que precisa se isolar, que depende mais desse isolamento. Tudo bem? Isso é uma sociedade desumana, que coloca os modos de produção, os meios de produção e a sua dominação acima de tudo. Muito importante. Perfeito? Qual é a proposta de Karl Marx, então? Isso é muito importante. A galera, o primeiro discurso contra o socialismo ou o comunismo é dizer, ah, se você não pode ser socialista, você não pode ser comunista, utilizando e vestindo roupa. A galera entende, pensa de senso comum, é um discurso que o socialista tem que ser o pobre miserável, barbudo, hippie. Não. Claro que não. Nós temos um mecanismo que nós chamamos de suprassunção. O que é suprassunção? Negar aquilo que existe que não concorda, conservar o que é bom dentro da sociedade e elevar, criar novos mecanismos de processo. O que eu estou falando para vocês? O socialismo, ele não quer rasgar tudo construído pela sociedade, tudo construído pelo capitalismo. Não. Ele quer modificar. Ele quer que aquelas pessoas que não detêm os modos, que não detêm os meios de produção, possam conter esses meios de produção. Perfeito? Se existem os meios de produção, existe um modo de produção. Se existe um modo de produção, há quem detenha esse modo de produção e a quem seja este modo de produção. Tudo bem? Vou dar um exemplo para vocês. No modo de produção escravista, o meio com o qual se produzia era os escravos. E quem detinha esse modo de produção, quem detinha esse meio de produção? O senhor de escravos. Bem? No feudalismo, o feudalismo é um modo de produção. Se existe um modo de produção, há quem detenha os modos de produção. E quem são esses modos de produção? No feudalismo, a terra. Quem detém esse modo de produção? O senhor feudal. É muito importante. Se existe um modo de produção, existe quem detenha e quem seja. No capitalismo, só para findar, criar esse pensamento, no capitalismo, meio de produção, modo de produção, é as máquinas e há quem detenha essas máquinas, o burguês, o capital. Então, o que eles querem nesse processo aqui? É uma retomada desse mecanismo. Quantos minutos faltam, Gedão? Faltam 5 minutos? Acho que é demais. Não, perfeito, obrigado. Isso é muito importante. Repetindo, suprassunção, negar o que tem que ser negado, sobretudo a exploração. Conservar o que deve ser conservado, as estruturas organizadas. E, por fim, elevar, criar algo novo,
elevar aquilo que precisa, elevar a sociedade, elevar o proletariado, a sua aquisição de poder. Claro. Lembrando que ditadura nunca é bom, né, meus amigos? Seja ela de direita, seja ela de esquerda, ditadura nunca é boa. Os meios pelos quais se tende a tomar o poder, às vezes são brutais. Obviamente. Ditadura nunca é bom para tal. Bem? Beleza? Vou passar o slide aqui rapidamente. Bom dia. Diego vai passar o slide aqui para mim. Passa o slide para mim, Diego. Acabou? Não, o slide não acabou aqui do nada. Gente, então, o que eu vou falar para vocês hoje? É de análise combinatória. Perfeito? Vamos acabar com a aula de sociologia, porque para que pensar na sociedade, né? Para que pensar na sociedade? Para que você pensar no próximo? Se empolgou. Faz vamos fazer um TikTok aí, professor. TikTok é legal. Como é que é? Que legal aqui. Tá. Eu não sei, galera. Fica assim, vou dar um TikTok. Nada assim. Aí faz. Você tem TikTok, professor? Sei lá o que é isso. Eu não sei. TikTok, pra mim, é o esposo do TikTok do relógio. E olha lá ainda. Não sei nada disso, não. A brisa não bateu aqui, não. Tem zica aqui. É a Belém, né? É. Trouxe o violão aí? Vamos cantar, professor, então? Fazer uma live, vamos cantar. Boa, boa. Eu começo com a música. Pode puxar, pode tocar aí. Ah, qual a música? Tava. Pode passar por outro. Eu já vi isso aí. Isso aí. Esse é o último slide. Isso. Voltando aqui rapidamente. Tinha dado zica, mas agora é tudo normal. Maravilha. É o professor Wilson que ficou aqui, chegou ali, se não me engano. Voltando aqui, meus amigos. Suprassunção, nós falamos o que era suprassunção. E agora nós iremos entender pensamentos dele para esse mecanismo. Bem? Isso é muito importante. Primeiro ponto, entender o que é a mais-valia ou mais-valor. Marx ele entende que a sociedade, que o capital está rouba, Marx entende que o capital rouba os indivíduos, rouba o trabalhador. E ele vai propor, e ele vai chamar esse roubo de mais-valia. O que é mais-valia? Mais-valia é o tempo trabalhado pelo trabalhador não remunerado, da qual o trabalhador não ganha para isso. Vamos, te dar um exemplo para mim, vamos lá. Vou pegar o pincel aqui melhor. Mais-valia. O trabalhador, você que está aí, seus pais, suas mães, todo mundo aí, aliás, feliz dia das mães foi ontem, mas um abraço à mãe de vocês por Mamute. Mais-valia, repito, é o tempo trabalhado, não remunerado, não pago. O trabalhador trabalha 8 horas por dia. 8 horas por dia, de segunda a sábado. Mais-valia é o valor não pago. Significa que dessas 8 horas por dia, 5 horas trabalhadas é o suficiente para o patrão ganhar dinheiro, para pagar o seu salário, para pagar o seu plano de saúde mixuruca, para dar tudo aquilo que o patrão diz que é benefício para você, ainda ganhar em cima de você, ainda lucrar em cima de você, e as outras 3 horas trabalhadas por dia, significa que não foi paga, não foi contribuída. É um ganho elevado em cima de você. Isso piora quando você faz hora extra. Quando você faz 2 horas de hora extra por dia, a sua exploração, que foi de 3 horas, vai para 5 horas. A sua mais-valia aumenta. O seu nível de exploração aumenta. Bem? Então, mais-valia é o tempo não pago.
excedido de trabalho que o capital lhe rouba, lhe toma, lhe possui e não retribui e não paga. Isso é muito importante. Então, mas aí é esse mecanismo. Sentimento de pertença. Sentimento de pertença é o meio com o qual a revolução vai existir. Por que isso? Se eu, mamute, não tiver o sentimento de pertença a uma classe social, eu, mamute, não vou me unir a essa classe social e não vai ter luta de classe. É muito claro isso. Então, qual é o discurso deles? Que não existe luta de classe. E o indivíduo, se ele não tiver esse sentimento de pertença a uma classe social, vai tornar uma sociedade desigual. Então, o que, é que o sentimento de pertença traz para a sociedade? Igualdade. Gente, é igualdade de condições. Não é igualdade de ter, é igualdade de condições. Se todos nós tivessem a mesma igualdade de condições, e o capital não te dar igualdade de condições, obviamente, não tivesse igualdade de condições, não tem como você upar na vida, crescer. Esse discurso meritocrata, tolice, aqui pensando nesse segmento. Beleza? De boa? Tranquilo? Mais tempo, Diego? Pode continuar. Maravilha. Então precisa desse sentimento de pertença. Somente esse sentimento de pertença vai gerar uma igualdade. Repito, igualdade de condições, não de ter ou não ter. Não de divisão entre os indivíduos, mas condições que você conseguir upar, conseguir ter. Que o capital, obviamente, nesse segmento, nesse viés de pensamento aqui, não lhe dá, não lhe traz. Descarta a meritocracia, tolice nesse pensamento. Eu só estou pedindo para você mandar um abraço aí para Parque Residencial de Vila Graúna. Alô, Graúna! Parque Residencial, um abraço! Um beijo! Pode colocar a mão na máscara, hein? É. Não pode, um beijo assim, ó. Um beijo distante, beleza? Um abraço também para o professor Oliver, que estava aqui conosco, o Breno também, que foi embora. Um abraço aí para o CHM da Serra também. Um abraço para o CHM do Bico Martins, um abraço. Viu? Um abraço para todo mundo, hein? Maravilha. Um abraço para a Serra, que aliás vou voltar daqui a pouco para a Serra. Beijo, Serra, te amo. Muito importante, galera. Então, entende o que é esse sentimento de pertença? Mamute, dê um exemplo para mim de uma pessoa que não tem um sentimento de pertença. Darei um exemplo para vocês. O indivíduo advindo de classe baixa do proletário. Esse indivíduo, que a mãe é empregada doméstica, que o pai é porteiro do condomínio, esse indivíduo, com a ajuda dos pais, vai fazer um curso técnico, pagar um curso técnico, ou vai entrar no Senai, ou então no IFES, e esse indivíduo vai se tornar um técnico. Técnico mecânica, ferrovia, seja lá qual for. Esse indivíduo vai entrar na Vale, esse indivíduo vai entrar na ArcelorMittal, esse indivíduo vai trabalhar e vai criar um pseudo-classe da qual ele não faz parte. Essa pseudo-classe da qual ele não faz parte não traz para ele um sentimento de pertença. E sem esse sentimento de pertença, ele vai achar que ele é burguês. Esse indivíduo, que a mãe era doméstica, que o pai era porteiro, agora, trabalhando na ArcelorMittal, ele vai comprar um apartamento e morar na praia de Camboriú, aliás, né, podemos ir tomar banho para a praia, e vai comprar um apartamento lá. Esse indivíduo não tem sentimento de pertença. Por quê? Ele vai entrar no seu condomínio e sequer vai falar com o porteiro, lembrando que o pai dele era porteiro. A sua doméstica, ele vai tratar mal. Não vai querer pagar 13º, não vai querer pagar seguro desemprego. Aliás, vai querer que a doméstica esteja trabalhando nesse isolamento social, lhe servindo. Porque não traz consigo esse sentimento de pertença. O sentimento de pertença leva a desigualdade. Nós estamos falando de um conceito de igualdade. Feito para romper, o único meio de romper com isso é romper com a alienação que é imposta. Alienação é o meio com a qual a ideologia se perpetua. A ideologia quer tomar, as ideologias, que é a superestrutura, quer tomar o poder para estabelecer a base, a infraestrutura. Como que ela vai fazer isso? Alienando os indivíduos. Alienação é o meio com o qual se estabelece a superestrutura, a ideologia. Precisa se alienar o indivíduo. O indivíduo achando que é burguês, ele não vai lutar a favor da sua classe social, da qual ele faz parte. Obviamente, claramente. Então, alienação é o meio. Alienação é a espada
ou um machado com a qual a ideologia se estabelece. Então precisamos romper com essa alienação. Precisamos sair da caverna de Platão. Precisamos sair da Matrix para que isso possa ocorrer. Perfeito? Compreender, para isso se faz necessário, compreender todas e demais distintas ideologias. Galera, não é uma ideologia, são várias ideologias. Cazuza dizia na música, ideologia, eu quero uma para viver. Cazuza não está dizendo que não, ele não tem uma ideologia, ele está abrindo os olhos de vocês das diversas e mais distintas ideologias que compreendem, que existem. Nós estamos no centro, com as instituições, família, Estado, igreja, cada uma dessas instituições tem a sua própria ideologia. Nós estamos no centro, sendo puxados por essas ideologias distintas. Uma puxa o nosso braço, outra a nossa perna. Então, quero que vocês, para mudanças, vai necessário compreender as mais diversas ideologias, porque cada ideologia quer se perpetuar. Como vai fazer isso? Alienando os indivíduos, para que possa segmentar e se organizar e ceder a esta instituição, possível plausível, organizacional. Isso é muito importante. Temos que compreender esse mecanismo. Por fim, ele vai dizer da relação de consumo. Marx vai tratar dessa relação de consumo. Como que organiza a sociedade? Como que organiza a sociedade ao longo do seu tempo e espaço? Parte do processo de ampliação do consumo. Desde a formação do trabalho. Pense comigo. Modo de produção escravista. O camarada, ele era escravo. Ele só produzia. O escravo perdeu o valor. A revolução industrial chegou. Não basta produzir. Precisa se produzir e agora comprar o produto. O escravo não é mais escravo, vai tornar um ser assalariado. Por que isso? Agora, eu estou produzindo e eu estou comprando aquilo que eu estou produzindo. O capital evolui de tamanha forma que não basta agora só produzir e comprar aquilo que você está produzindo. O capital está produzindo mais. Vai criar uma relação de fetichismo em cima da mercadoria. Você vai comprar por comprar sem precisar comprar. Você terá 10 bolsas, 10 sapatos. Você vai no final do ano fazer compras de Natal e compra as coisas a esmo, sem pensar em alguém para aquilo. Chegar em casa, talvez você dê de presente, ou talvez você fique para si mesmo. Por quê? O capital agora cria uma relação de fetichismo. E por fim, o processo evolucional do capital, não satisfeito, ele vai tornar nós mesmos em mercadorias. Vai coisificar a mercadoria. A Multi deu um exemplo de coisificação de mercadoria. Pense comigo. Quando você pede Uber, está pedindo quem? Uber. O Uber. Quem é esse Uber? O próprio trabalhador. O Uber, pensar o Uber, a empresa, a instituição, esse Uber oferece para a gente um ser humano coisificado em mercadoria, não satisfeito de comprar por comprar, o capital torna o indivíduo a própria mercadoria. Essa é a evolução gigantesca que o capital vai tomar. Feito? Remontando. Revolução. Essa revolução que Marx propõe vai trazer uma substituição de uma ditadura. Ditadura burguesa é o capitalismo, segundo Marx. E ele propõe uma ditadura do proletário, seguido segundo ele mesmo. Feito? Isso é muito importante, esses detalhes. Qualquer dúvida de tudo isso que foi dito, nos vemos e tratem na próxima aula. Se tiver, tem dúvida aí, professores? Se tiver dúvida aí e tal, qualquer dúvida pode perguntar, então nós iremos tratar nas aulas posteriores, tudo bem? Nas próximas aulas, nós iremos falar também de dois outros grandes pensadores, Emily e, por fim, Max Weber. Esses dois indivíduos entendem a sociedade por outro viés, por outro contexto. Isso é muito importante. Beleza? Um abraço a vocês, um abraço para quem está todo mundo aí online. Se cuidem, fiquem em casa e podem assistir as lives também dos doutores sertanejos. Ontem foi Zezé, né, Diego? Ontem foi incrível. O Zezé, eu chorei. Vou confessar que eu chorei. Você nem viu? Aí, eu assisti. De boa, Diego? Você errou? Não, você errou muito bem, porque você pegou 23 minutos da minha aula. Não, Diego falou para mim. E a aula começava às 11h30?
11 horas eu comecei. O cara faz o quê? Aí depois fala isso aqui. Vamos fazer no Instagram. Bom, Diego. Nós três, no TikTok. Não tem interesse. Bom, Diego, ó. Só levantar a mãozinha, depois levantar outra embaixo, depois só assim, ó. É o negócio da TikTok. Cadê Vitor? Viajou? Viajou nada? Fazer propaganda da Coca-Cola que ela pediu? É lá? Foi. Vai aparecer você que eu botei um muro. Que isso? Eu preciso, será? Fala alto, seu homem. Também falou alto. Isso aqui não vai dar certo, você sabe, né? Eu me movo pra caramba, vou pisar nisso, você sabe que isso não. Isso vai me travar, vai. Traz sem fio, vai. Já pega os que saem bom, que saem bom. É. Quais são os bons? Esses dois são os bons. Ei, um, dois, três, atenção. Deixa eu ouvir minha voz aí. Esse microfone é caro, Diego? É, já começou. Hã? Já começou. Já começou o quê? Pessoal, gente, bom dia. Tudo bom? Tá funcionando aí legal? Responde aí pro tio, fazendo um favor. Igual que começa. Diego, isso aqui eu vou derrubar, vai. Não, vai derrubar não, pô. Ninguém derrubou até hoje. Ah, mas o Wilson, né? O Wilson é o Wilson, né? Gente, então. A ideia é o seguinte. Como é que tá aí, Diego? Tá legal. Tá? Tá bonito? Aí é difícil, né? Tá grande demais. Minha mãe vai mandar mensagem e falar que eu tô bonito. Aqui, o que que acontece? Nós vamos trabalhar a ideia de análise combinatória. Só que hoje a gente vai começar, eu vou dar uma ideia para vocês, de permutação, de arranjo simples e combinação. Simples também. E depois nós vamos trabalhar o tipo de permutação, permutação circular, nós vamos trabalhar a ideia de permutação com repetição e assim por diante, perfeito? Então, meus lindos, o que que eu preciso de vocês hoje? Destrinchar isso daqui, cada um desses tópicos aqui. Por quê? Se a gente destrinchar, a gente vai conseguir, ao olhar para o exercício, definir como que a gente vai trabalhar ele. Se ele é permutação, se ele é arranjo simples ou se ele é combinação. Mas como que a gente vai definir isso? Tem características. E essas características vão definir como a gente vai resolver esse exercício. Perfeito? Meu lindo, você pode passar o slide aí para mim? Obrigado, tá? Então, quando eu trabalho permutação, professor de história, você pode falar um negócio aqui para mim. Quando os portugueses foram, descobriram o Brasil, descobriram o Brasil, lá eles faziam o que com os índios? Eles permutavam, não era isso ou não? Sim. Através da troca de trabalho. Então, toda vez que a gente falar de permutação, é uma troca. O que seria isso? Da seguinte forma. Aqui tem CHM, perfeito? Então, eu tenho três letras, o C, o H e o M. Eu posso brincar com a ordem dessas letras. Pode ser MHC, perfeito? HMC. Eu posso brincar com essa ordem. Mas eu estou utilizando todas as letras. Então, permutar, toda vez que a gente falar de permutar, eu vou estar trocando. E o trocar, eu vou estar utilizando todos os elementos. Então, bota na sua cabeça. Toda vez que a gente falar de permutação, eu vou estar utilizando todos os elementos. Perfeito? Então, aí, o que que a matemática nos diz? Se eu for parar para olhar um livro didático de matemática, o que ele vai falar? Vai dar assim, da seguinte forma. Em um conjunto de N elementos, perfeito? A quantidade PN de permutações distintas, diferentes, desses N elementos, é o resultado de N fatorial, perfeito? Vocês devem ter assistido o Luciano Huck, sábado retrasado, falando sobre permutação, naqueles Pequeno Gênio, um programa muito bom no finalzinho, gente, do Luciano Huck, assistam. Eles vão ficar de bobeira, os moleques são sinistros. Ele fala o seguinte, ele tinha uma carta num jogo de baralho, no jogo de baralho tem 52 cartas, perfeito? E eu posso organizar essas cartas de N maneiras diferentes. Como? 52 fatorial, é o que ele bota aqui. E esse resultado mostra a quantidade de maneiras distintas de reordenar o conjunto de N elementos. Ou seja, quando eu pego aqui, rapidinho. Pega atrás do microfone comigo, vem. Isso. Tá parecendo a minha coleira.
Ativa, você consegue tomar. É, eu vou lá comprar. Hã? Tem que ser o Will? Vamos testar? Nossa, mas esse tá muito caro. Esse aqui, então, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui. Uma multidão com coronavírus. Pode continuar. Então, gente, a gente estava na ideia de permutação. Beleza? O que, que acontece aqui? Não fui eu. É o Diego querendo. Diego e Mamute querendo sacanear a minha aula. Quando eu falo de permutação, a ideia é que eu peguei o CHM. Então eu pego o C, o H e o N. Perfeito? Se eu quiser reorganizar essas três letras, eu posso definir para vocês que eu posso ter N, pode deixar assim, H, C, eu posso voltar aqui para vocês, vamos lá, pô. H, C, N, Mamute, me dá mais uma ideia aí. Mamute, quis me sacanear. N, C, H, perfeito? Já fizemos de quatro maneiras distintas. Mas eu posso botar aqui também C, N, H. E a outra maneira, e última que a gente tem, é H, N, C. Então, com essas três letras, nós conseguimos fazer seis, digamos aqui, anagramas. Vamos falar que são anagramas. Diferentes aqui. Perfeito? Mas aqui eu demonstrei para vocês quais seriam. Mas, como por exemplo, se eu tiver 5, 6, 7 letras, e aí por diante? Se eu tiver que organizar 6 colegas aqui na frente, perfeito? Ou 7, vai começar a ficar grande. Eu não tenho como ficar fazendo todos os possíveis aqui. Então, a permutação veio para nos auxiliar com isso. Como? P de N. Quantos elementos no N é o número de elementos que eu tenho nesse conjunto? Se eu pensar isso aqui como CHM sendo um conjunto, eu tenho três elementos, três letras. Então eu trabalho com a ideia de seguinte forma: P de 3. P de 3 é a mesma coisa que o 3 fatorial. E o 3 fatorial a gente já trabalhou que é 3 vezes 2 vezes 1, que daria 3 vezes 2. 6, boa, Mamute, vezes 1. 6 de novo. Então eu teria um resultado de 6. Mamute está focando. Então o que, que acontece? Aqui eu já achei a quantidade, perfeito? De maneiras diferentes que eu posso organizar as três letras. Então, permutação, eu tenho que botar na minha cabeça, sempre irei utilizar todos os elementos. Se não utilizar todos os elementos, se ao decorrer da leitura, do exercício, eu perceber que eu não vou utilizar todos os elementos, eu esqueço, não é permutação mais. Ela deixa de ser permutação. Aí pode ser arranjo ou combinação, que a gente vai falar um pouquinho nessa aula aqui. É muito estranho ficar olhando esse ponto fixo dessa câmera aí. Perfeito? Amores, o que que acontece? Mamute vai me ajudar agora? Então, permutação utiliza todos os elementos. Mamute vai passar aqui no tio um slide. Isso! Que menino bom! Deixa eu fazer a leitura com vocês aqui, ó. Perfeito? E depois, gente, a ideia é falar um pouquinho, fazer o exercício. Falar mais um pouquinho, fazer o exercício. Falar mais um pouquinho, fazer o exercício. E depois almoçar. E essa semana enviar uma lista de exercícios para vocês, para que vocês comecem a definir qual, digamos assim, qual equação vocês vão trabalhar, qual forma vocês vão trabalhar aí. Perfeito? Quando eu falo de permutação, olha aqui. Para tentar melhorar seu índice no Ibope de uma emissora de televisão, a emissora de televisão resolveu mudar a ordem da sua programação. No sábado, de 12 às 18 horas. De 12 às 18 horas. Grifa aí que o senhor está vendo. Os programas exibidos neste horário são esporte, documentário, religioso, variedades, filme nacional e filme estrangeiro. Ué, tem um beijo. Cada um desses programas tem a duração de uma hora. Se o programa religioso deve ser, grifa aqui, ó, programa religioso deve ser o último a ser exibido, então, o número de maneiras diferentes de se formar uma programação é. Amores, vamos aqui, ó.
Então eu vou perceber um negócio aqui. Eu vou utilizar todos os programas, perfeito? Esporte, documentário, religioso, variedade e assim por diante. Tranquilo? Lindos. Vamos lá. Ó, eu tenho esporte, eu tenho documentário, eu tenho religioso, variedades, filme nacional e filme estrangeiro. Galera, ele falou que a programação vai de 12 a 18. Não existe necessidade do que eu vou fazer agora para você, mas é para que fique bem explicadinho. De 12 horas às 13 horas eu vou ter o programa. De 13 horas a 14 horas terei um outro programa. De 14 horas a 15 horas mais um. De 16 horas às 17 horas e de 18 horas, opa, de 17 às 18. Porque 18 horas é o horário que Ezequias posta a foto da lua no Instagram. Perfeito? Então, o que que acontece, amores? E às 19, o Daniel lança uma enquete. Então, o que que acontece? Se eu parar para analisar aqui, de 12 às 13, de 13 às 14, de 14 às 15, de 15... Opa, eu pulei uma aqui. Desculpa, que vergonha. Ô, Diego, não se daí, velho. De 15, não sabe nem trabalhar com as horas, de 15 horas às 16 horas, de 16 horas às 17 horas e de 17 horas às 18 horas. Amores, eu consegui perceber, e vocês com certeza já... Ah, professor, isso é lógico. Eu vou ter 6 programações. Uma em cada hora, porque ele fala aqui. Só que ele já falou que essa última programação, deixa eu pular a corda aqui, essa última programação deve ser, ó, religiosa. Ok? Então, eu sei que eu vou ter que trabalhar aqui com religioso. Lindos. O que que acontece? Ao ler essa questão, eu percebo que eu tenho 6 possíveis programações. Programas aqui, perdão. Tenho 6 possíveis programas. E eu vou utilizar todos eles. Opa, se eu vou utilizar todos eles, isso é uma permutação. Isso é uma troca. Perfeito? Alguma pergunta, meu lindo? Algum xingamento? Opa. Então, o que que acontece? É uma troca. Só que o religioso eu vou cortar, por quê? Porque ele já falou que vai ser a última programação. Então, se eu parar para analisar, só sobraram 5 horários. Perfeito? E desses 5 horários eu tenho que organizar esses 5 programas diferentes. E essa maneira de organizar é uma permutação, é uma troca. Ele quer saber quantas programações diferentes, ó, maneiras diferentes. Então, isso aqui eu sei que é uma permutação. Por quê? De novo, repetindo, vou utilizar todos os possíveis. Então, ó, P de 5. O que que é P de 5? É o 5 fatorial. Concorda? Se é o 5 fatorial, Fernando Maria, olha aqui, ó. 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Então, 5 vezes 4, Diego, é 20. 20 vezes 3, 60. 60 vezes 2, divide uma monte, que é 120. Então, o número de maneiras diferentes que eu posso organizar aqui é 120. Perfeito, lindo? Aí, essa daqui a gente consegue visualizar e afirmar para vocês que isso aqui é uma permutação. Por quê? Eu estou utilizando todos possíveis. Ok? Lindo. Deixa o tio apagar aqui e vai para o próximo slide, tá? Só um minutinho. Então, permutação. Utilizo todos os elementos que ele me serve. Tá bom? Aí, tem mais uma coisinha que a gente pode brincar aqui. Amor, passa o slide aí, tio, fazendo favor.
Ana Maria, matemática, melhor que história, tá? Vamos lá, arranjo. E eu vou apanhar que os dois olharam para mim com uma cara. E eu preciso ficar chateado, não, amor. Quando eu falo de arranjo, tem uma perguntinha que a gente, com certeza, vocês já viram, que é a ordem. Toda vez que eu terminar de fazer a leitura do meu exercício, eu vou fazer a seguinte pergunta. Já defini que não é permutação. Por que que não é permutação? Porque eu não vou usar todos. Perfeito? Ah, então eu vou fazer o seguinte. Vocês querem ver um exemplo de quando não é permutação? Da seguinte forma, ó, a sala agora está lotada de alunos. Perfeito? E desses alunos, ah, eu tenho 130 alunos aqui. Desses 130, eu vou fazer grupos de 7 alunos. Opa, eu não vou utilizar o 130 por completo. Eu não vou formar grupos de 130. Eu vou formar grupos menores. Então, ou é arranjo ou é combinação. Visualizaram a diferença? Espero que sim, amor. De qualquer dúvida, grite. Então, o arranjo, eu vou fazer a seguinte pergunta. Ah, eu vou formar grupos menores. Beleza. Esse grupo menor, a ordem importa? Se aham, arranjo. Se não, combinar não. Combinação. Perfeito? Então, repete comigo aí, ó. A ordem importa? Aham. Se aham, arranjo. A ordem importa? Não. Se não, combina não. Combinação. Perfeito? Amores, então eu trabalho da seguinte forma. O que eu tenho aqui? Arranjo. Qual é a definição que a matemática vai trazer para a gente? Que os livros vão trazer para a gente? Que as apostilas vão trazer para a gente? Da seguinte forma. Define-se arranjo de N elementos tomados P a P. Opa! Eu tenho um N elementos, ou seja, eu tenho um conjunto grandão, 130 alunos. Tomados P a P. O que é tomados P a P? Vou formar grupos de 7 alunos. Perfeito? PAP como número de subconjuntos. Vou formar conjuntos menores. Na sala grandona, vou formar conjuntos menores. Elementos que se pode formar a partir de um conjunto com N elementos. Ao analisar os dois conjuntos, A e B, fiz um conjunto aqui, no qual o conjunto do dinheiro. Vou formar outro conjunto, um conjunto do Mazut aqui. Aí ele fala, o que difere esses dois? Deve-se entender que esses subconjuntos serão diferentes se forem verificadas as seguintes características. Olha as duas características que vão definir que é arranjo e vão diferenciar lá da combinação. Amores, olha aqui, ó. Se ao mesmo tempo um elemento do subconjunto A não está no conjunto B, por exemplo, Diego vai montar o time dele, os 130 alunos. Lá dos 130 alunos, ele colocou Ezequias, mas Mamute ele não gosta do Ezequias. Em vez de pegou os mesmos colegas do Diego, em vez de pegar o Ezequias, ele pegou o Erlen. Perfeito? Então tem um elemento, que é o Erlen, do conjunto do Mamute, que é diferente do conjunto do Diego. Perfeito? Então, eles têm times diferentes. Por que eles têm times diferentes? Porque um tem o Ezequias e o outro tem o Erlen. Quando eu falo, essa é uma maneira de diferenciar os dois conjuntos. Ou outra maneira de diferenciar, o que acontece? Vamos pensar da seguinte forma. Cada jogador que ele escolher ali, que o Diego escolher, vai ter uma posição diferente. Eu posso falar para vocês que no videogame, vamos lá, eu peguei, o Diego pegou o Ezequias para jogar de lateral direito. Já o Mamute pegou o Ezequias para jogar de goleiro. Então o Ezequias está jogando em posições diferentes, perfeito? E por jogar em posições diferentes, eu posso afirmar que ele está de, que são dois agrupamentos diferentes. Uma maneira de a gente ver isso é uma foto. Botar aqui, eu, Diegão e Ezequias aqui, e Mamute, nós quatro aqui, e mudar a ordem deles. Eu vou ter fotos diferentes. Mudei a posição, vou ter fotos diferentes, perfeito? Então seria isso. Então toda vez que isso acontecer, é arranjo. E arranjo, a gente trabalha arranjo, N, P, A, P, significa o quê? N fatorial. O que é o N? É o meu conjunto grandão. O que eu tenho à minha disposição? Eu tenho à minha disposição 130 alunos. Ah, mas eu quero formar times de quanto? Quero formar grupos de quanto? De 7 pessoas. 7 pessoas seria um P aqui. Aí então eu boto 130 fatorial dividido por N menos P fatorial. Perfeito? Então o que, que acontece? O P seria o quê? Conjunto menor e o N, o conjunto grandão.
Perfeito, amores? Aí eu vou pedir o meu querido patrão Diego, Matheus, para passar os slides, fazendo um favor. Aí eu vou trazer um exemplo para vocês. Gente, eu não botei aqui, mas essa questão é de Enem. E eu não falei no início para vocês. Essa matéria, com certeza, cai no Enem. Certeza absoluta. Absoluta. Normalmente, análise combinatória vem cerca de 3, 4, 5 questões aí. Todo ano, probabilidade que a gente vai falar, também. Então, sempre isso aqui vai estar no Enem. Eu preciso saber disso, preciso ser matéria do segundo ano, que a gente está revisando aqui com vocês, perfeito? Amores, vou pedir o meu aluno Diego para que faça a leitura. Você pode fazer a leitura daí, amor? Posso. Está fazendo a leitura. Uma família composta por 7 pessoas adultas, após decidir o itinerário da sua viagem, consultou o site de uma empresa aérea e constatou que o voo Paraná disponível estava quase lotado. Na figura disponibilizada pelo site, as poltronas ocupadas estão marcadas com X. E as únicas poltronas disponíveis são as mostradas em branco. O número de formas distintas de se acomodar a família nesse voo é calculado por... Obrigado, Diego. Meus lindos, de repente a imagem não deve estar legal para vocês, mas olha aqui. Essa cadeira aqui está vazia, essa cadeira aqui também está vazia, essa também está, essa também está, essa daqui, essa daqui... Essa, essa e essa. Se eu parar para analisar aqui, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tenho 9 cadeiras. Beleza? Vazias. E dessas 9 cadeiras vazias, eu vou precisar usar quantas? Eu vou precisar de 7. Então, opa! Olha aqui, a diferença da permutação já. A gente tem 9 cadeiras, mas eu vou usar quantas? 7. Eu não vou usar minhas 9 cadeiras disponíveis. Então, eu já sei que isso aqui não é permutação. Por quê? Porque eu tenho um grupo grandão, e desse grupo grandão eu quero usar pequenininho. Perfeito? Amores, essas aqui eu não botei alternativa para vocês, que era muito simples. Na hora que eu jogava aqui, vocês já iam matar direto. Então, eu quero agora o seguinte para vocês, ó. Eu tenho aqui, se eu sei que isso aqui... Ah, aí agora eu preciso definir. Isso aqui não é permutação, mas eu preciso definir. Isso é arranjo ou combinação? Ah, é arranjo, você está falando de arranjo. Beleza, mas por que que é arranjo? Pensa com o titio. Vai sentar aqui na sala. Eu, Diego e Mamute. E eu venho aqui em cima, ó. Uf, tirei uma foto. Aí eu venho aqui, ó, boto Mamute na primeira, Diego aqui e eu atrás. Puf, tirei uma foto. São fotos diferentes? Vocês vão perceber que são fotos diferentes. Por quê? Vão ter, as pessoas vão ocupar lugares diferentes. Então a ordem de selecionar as cadeiras aqui, quem vai sentar na primeira, quem vai sentar na segunda, quem vai sentar na terceira, faz a diferença. Então, a ordem faz a diferença? Aham. Se aham, arranjo. Então, se é arranjo, amores, o que que eu venho aqui e faço para vocês? Ó, arranjo em PAP é igual a N fatorial. Atende ele lá, por favor. Eu tenho aqui N menos P fatorial. Então, meu filho, o que que eu faço aqui agora? O que que é o N? De novo, o N é o meu grupo maior, são as 9 cadeiras. E o que que é o P? O P seria o grupo menor que eu quero formar. Feito, amor? Então, ó, vou substituir. Então, eu vou ter arranjo, ó, N, N é 9, 7 a 7, circulate. Então, vem aqui, ó, 9 fatorial, dividido por 9 menos 7 fatorial. Se eu pensar nisso, lindo, o que que eu tenho? Ó, 9. O que que é 9 fatorial? 9, 8, 7, 6, 5, 4. Mas as alternativas não nos forneciam dessa forma. Só forneciam da seguinte forma. Ele não pedia para que a gente calculasse isso. Só botava assim, ó.
Ó, o que, que é isso aqui? 9 fatorial continua como 9 fatorial. 7 menos 9 menos 7 era 2. Eu não lembro qual alternativa falava isso aqui. Mas a resposta era só isso aqui, ó. Não precisava do cálculo. Por que, que não precisava do cálculo? Porque é uma questão de Enem. Não vai ficar te obrigando a fazer todos esses cálculos. 9 vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2. Não precisava. Perfeito? Então, deixava dessa forma aqui. Isso é arranjo. Vocês entenderam? Aham. Então tá. A câmera balançou. Amor, vou apagar aqui e vou para mais uma ideia aqui que os meus colegas estão aqui para me auxiliar. Gente, eu nem fiz essa campainha, pelo amor de Deus. Eu estou ficando nervoso. O cara vai entrar dando tiro aqui. Vamos lá. Amor, passa aí. Obrigado. Então, a gente falou de arranjo, permutação. Agora vem a combinação. A combinação, a gente já sabe que a gente não vai utilizar todos os elementos. Perfeito? Como assim, professor? Não vou formar grupos com todos os elementos. Vou formar grupos menores utilizando todos os elementos que eu tenho ali. Perfeito? Gente, o que que acontece? Vamos lá. O que que é combinação? O que que o livro didático vai nos fornecer? O que que a apostila do Farias Brito vai falar pra gente aí, ó? Define-se combinação de N elementos tomados P a P de novo. O que que é um N? Vou pegar meu grupo grandão e o P a P seriam grupos menores. Aí ele fala como número de subconjuntos com P elementos que se pode formar a partir de um conjunto com N elementos. Ou seja, eu posso pegar um conjunto grandão e formar conjuntos menores, subconjuntos que a gente chama aí. Aí ele fala, nesse caso, ó, ao se analisar dois conjuntos A e B, deve-se entender que esses subconjuntos são diferentes um do outro somente se ao menos um elemento do subconjunto A não estiver no subconjunto B. Aí ele me dá essa equação. Ó, N fatorial, eu esqueci de apagar aquilo ali, N fatorial dividido por P fatorial vezes N menos P fatorial. Tá, professor, cita um exemplo disso daí. Gente, vamos formar grupos de sala de aula. Com certeza, eu dou aula para sexto ano, feio. E com certeza já aconteceu com vocês. Se eu chegar assim no sexto ano e falar assim, bom dia, ele se levanta e fala assim, pode ser em dupla? Tudo para eles é pode ser em dupla. Vamos fazer uma atividade? Pode ser em dupla. Professor, vamos corrigir um exercício? Pode ser em dupla. Tudo para eles é pode ser em dupla. Não sei por quê. Então, quando eu falo pode ser em dupla, se eu pegar uma dupla, dinheiro e mamute, e pegar mamute e dinheiro, olha aqui, eu estou formando a mesma dupla. Perfeito? A ordem que eu peguei eles é diferente, mas eu continuei formando a mesma dupla. Perfeito? Então, quando eu quero formar grupos de pessoas, e essas pessoas não têm funções diferentes dentro do grupo, como assim, professor? Vou falar assim, o primeiro que eu escolher vai ser o presidente e o segundo vai ser o vice. Então, se eu pegar Diego e Mamute, Diego vai ser o presidente, ele vai exercer a função de presidente, Mamute vai exercer a de vice. Perfeito? Ah, se eu mudar a ordem e pegar assim, primeiro Mamute e depois Diego, então, Mamute vai exercer a função de presidente, Diego vai exercer de vice. Então, a ordem da escolha aí fez a diferença. Então, era arranjo. Mas quando não tem essa função, bota um ali também. Bota um. Bota algum marrom. Bota um curti. Bota um curti. Obrigado, tá? Agora vocês fazem assim. Cheira um pouquinho e passa na barra. Gente, o que que acontece? Matar tudo. Gente, então, combinação, eu trabalho com essa ideia, perfeito? Passou no olho. Não vai dar certo. Então, combinação, eu trabalho com essa ideia de formar grupos, mas esses grupos só são diferentes se pelo menos um elemento que está no primeiro grupo não está no segundo grupo. Perfeito? Lindo, então vem aqui, ó. Combinação, a equação seria N, P a P, N fatorial,
dividido por P fatorial, N menos P fatorial. Amor, passa o slide do tio, por favor. Obrigado. Professor. Oi. Agora, tem que colocar a resposta mais para cima do que a última, para muito baixo. Obrigado. Ficou um slide para trás. Como assim? Perdão, gente. Mas eu vou disponibilizar esse material no Farias Brito, beleza? Eu disponibilizo com uma resolução, tá bom? E tem lista lá. Já no final da aula de hoje tem uma lista de exercícios para que vocês possam diferenciar isso aí. Lindo, o que que acontece aqui, ó? Um farmacêutico dispõe de 4 tipos de vitaminas. Opa! Mamute, lê para mim aí, lê pro tio aí. Não enxerga, não? Ele não enxerga! Boa. O farmacêutico dispõe de 4 tipos de vitaminas e 3 de sais minerais. E deseja combinar 3 desses nutrientes para obter um composto químico. O número de compostos que poderão ser preparados usando-se no máximo 2 tipos de sais minerais. No máximo 2 tipos de sais minerais. Então, amor, por que que isso aqui é combinação? Vamos lá. Me dá um tipo de vitamina aí, Diego. Me fala um tipo de vitamina. C. Vitamina C. Me fala um tipo de sais minerais. tipo de sal mineral. Eu com óleo aí, tá de. Até que minha esposa fala que eu tô em aula. Hã? E um outro sal mineral, que eu não sei qual que é. Então vamos lá. Gente, eu tenho 4 tipos de vitaminas e 3 tipos de sais minerais. Olha o que acontece, quem vai apanhar a casa sou eu. Então vamos lá. O que ele fala? 4 tipos de vitaminas. Só que ele me deu uma condição que é importante. O que eu queria falar para vocês? Se eu pegar a vitamina C com sal mineral, escolhido pelo mamute, espero que vocês tenham ouvido, e misturar os dois. Botei primeiro a vitamina C e depois o sal mineral. Preparei e entreguei ao cliente. Depois eu botei o sal mineral e depois a vitamina C. Gente, não alterou, concorda? É a mesma coisa. E por ser a mesma coisa, isso aí é o quê? Uma combinação. A ordem não importou, se não importa a combinação. Só que ele complicou um pouquinho da seguinte forma. Ele falou aqui, ó, no máximo 2 sais minerais. Então, olha aqui. Ele quer 3 desses nutrientes. Vou fazer aqui, ó. 1, 2, 3. Ele quer 3 desses nutrientes. Eu vou fazer, no máximo, com 2 sais minerais. Pode ocorrer de não ter sal mineral nenhum. Eu posso fazer esse. O farmacêutico pode trabalhar com a ideia dos 3 serem o quê? Vitaminas. Concorda? Então ele pode pegar aqui, ó, todos os vitaminas. Todos vitaminas. Perfeito? Ah, se todos são vitaminas, peraí. Lembra que a ordem não importa? Então, se a ordem não importa, quantas vitaminas nós temos? Eu tenho que selecionar 3. Mas eu tenho 4 vitaminas à minha disposição. Então, eu boto uma combinação de 4, 3 a 3. Feito? E essa combinação de 4, 3 a 3 seria 4 fatorial. Vou botar a equação aqui só para que vocês lembrem. N fatorial, N menos P fatorial vezes P fatorial. O que que é o N? O N é meu grupo grandão, que é o número de vitaminas que eu tenho à minha disposição. E o que que é o P? Quantas eu vou utilizar? Então, eu boto aqui C4 3 a 3, eu vou achar 4 fatorial dividido por 4 menos 3 fatorial, perfeito? E vezes 3 fatorial. O que que eu tenho aqui, gente? O que é 4 fatorial? 4, 3, 2, 1. Vou botar assim, tá? O que que é 4 menos 3? 1. O que que é 3 fatorial? 3 vezes 2 vezes 1. Olha aqui. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 1 fatorial é o próprio 1. 4 dividido por 1. 4. Então, eu posso formar um composto, não sei se é farmacêutico, um composto com somente 3 vitaminas, perfeito? Mas eu posso formar também, que vai continuar atendendo aqui, um composto
com duas vitaminas. Não pode ser mais abaixo do que isso, não pode, né? E um sal. E um sal mineral. Você nem se pode fazer isso aqui, é assim. Certo? Amores, o que que acontece? Então, daqui, eu tenho que escolher, das quatro que eu tenho que escolher duas. Então, é uma combinação de quatro, dois a dois. Então, bota aqui, ó. Combinação de quatro, dois a dois. E o que que é isso? 4 fatorial dividido por 2 fatorial, 4 menos 2 fatorial. Ó, utilizando esta equação aqui. Então, o que que acontece aqui para a gente? 4, 3, 2 e 1 dividido por 2 vezes 1. E 4 menos 2 é 2, né? 2 vezes 1. Então, aqui é uma multiplicação. Eu posso simplificar isso com isso. 4 vezes 3, 12, dividido por 2, vai dar 6. Segura esse resultado, que eu não acabei. Olha aqui, amores. Eu tenho 3 tipos de saídas minerais. Eu posso escolher somente um desses 3. Quantas maneiras diferentes eu posso escolher? 3, não é isso? Então, também é uma combinação. 6 vezes 3. Ah, tio, não entendi. Não entendeu? Eu não posso escrever mais para baixo, não é isso? Não? Então eu vou escrever para cima. E para lá, posso? Para cá? Até a luz, cara. Até a luz, acabou, não pode, né? Então tá, perdão, tá? Então eu tenho aquele valor de 4 ali, vou segurar ali. Por que que é esse 3 aqui, gente? Porque eu tenho uma combinação. Quando você sabe o que eu tô chamando de novo. 4 é aqui, tipo uma coisa. 4. Vou botar aqui, ó, 3, 1 a 1. Ó, 3, 1 a 1 é 3 fatorial dividido por 1 fatorial, 3 menos 1 fatorial. Então, o que que eu tenho? 3 vezes 2 vezes 1 dividido por 1 e dá 2 vezes 1. Corta, corta. Eu tenho nada mais, nada menos que 3. Por isso, estou só mostrando de onde surgiu 3. 6 vezes 3, eu teria 18. Perfeito? Então, ó, falta o último caso agora. Como seria esse último caso? Eu já tenho 4 mais 18. Perfeito? Qual seria o último caso? O último caso é o quê? Eu posso fazer agora um composto com uma vitamina e com 2 sais minerais. E ao escolher 2 sais minerais, eu posso fazer nada mais, nada menos do que uma combinação de 3 tipos, 2 a 2, perfeito? Então, lindo, o titio vai ter que apagar aqui de novo. Ó, combinação de 3, 2 a 2, eu boto aqui, ó, combinação de 3, 2 a 2, eu boto 3 fatorial dividido por 2 fatorial, 3 menos 2. Perfeito? Então, aqui, o que que a gente tem? Eu tenho 3 vezes 2 vezes 1, dividido por 2 vezes 1, e 3 menos 2 é 1. Então, ó, posso eliminar isso daqui, perfeito? Eu percebo que eu tenho 3 maneiras diferentes aqui. Perfeito? E ao escolher uma vitamina, seria 4, perfeito? 1 a 1. E eu vou perceber que é 4. Então, vai ser 4 vezes 3, 12. Amor, por falta de espaço, de repente está ficando bagunçado. Mas o titio promete para vocês que vai botar essa resolução no portal de vocês hoje ainda. 4 vezes 3, eu teria 12. Se eu somar 12 mais 4 mais 18, eu acho uma resposta de 34. Normalmente, combinação dá um pouquinho mais de trabalho. Normalmente, perfeito, amores? Mas ao longo dessa caminhada, a ideia é fazer vários exercícios na mesma linha de pensamento. Porque o Enem não muda, amores. É a mesma coisa sempre, sempre aquele estilo de combinação, sempre aquele estilo de permutação e assim por diante, para que vocês fiquem perfeitos aí, tá bom? Aí, lindos, então...
Então, aqui daria 34. O que, alguém tem dúvida? Alguém quer contar uma coisa? Alguém quer desligar? 34 não. Não, falta 5 minutinhos. 5? É. Então, tá. Então, eu teria duas questões que eu ia mostrar para eles definirem só. Vou dar só a definição de qual vocês iriam usar, vocês devem fazer em casa e depois a gente resolve na próxima aula. Perfeito? Na lista de exercícios também. Olha aqui, ele fala, para montar uma programação, uma emissora de rádio, o programador musical conta com 10 músicas, grifos 10 músicas, de diferentes estilos, assim agrupados, em 4 MPB, 3 de rock e 3 de pop, músicas diferentes, tá gente? Sem tempo para fazer essa programação, ele decide que em cada um dos programas da emissora serão tocadas de forma aleatória. Aleatória. Todas as 10 músicas. Assim, opa, já parei aqui, ó. Todas as 10 músicas. Então eu tinha 10 músicas e as 10 músicas vão tocar. O que é isso? Permutação. Ele quer saber o número de programas distintos, diferentes. Então eu vou calcular a permutação aqui. Perfeito? Mas permutação de 10, não. Permutação de 4, que são 4 de MPB, permutação de 3, que é 3 de rock, e permutação de 3, que é 3 de pop. Tudo multiplicados aí, entendeu? Vamos lá. Ah, o que ele fala? João mora na cidade A e precisa visitar, isso é questão de Enem também, e precisa visitar 5 clientes, localizados em cidades diferentes da sua. Cada trajeto possível pode ser representado por uma sequência de 7 letras. Então aqui tem o emaranhado, perfeito, que eu acredito que vocês não estejam visualizando bem, mas quando eu vou mandar para vocês, ele fala o seguinte. Então vai de A, B, C, D, E, F, bateu meu sinal, mas eu vou esperar mais um pouquinho. O que que acontece? Ele tem que sair da cidade A e ir para as outras cidades. E ele fala que ele gasta 1 minuto e 30 segundos para verificar cada uma das maneiras diferentes que ele pode fazer. Isso aqui são os custos. Aí ele quer procurar de menor custo. Como vocês vão fazer isso, amores? Ele sai de A e vai ter que voltar para lá no final. Então, A já é uma saída dele. Então, ele vai... São 7 letras, perfeito? Mas, ó, A, B, C, D, F, A de novo. Então, eu só tenho que brincar com essas aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho que brincar com essas, somente essas 5 cidades aqui. Então, seria 5 fatorial, que é permutação. Vou brincar com todas elas. E depois... Fazer o quê? Depois eu teria que dividir por 2, por quê? Ele, quando eu faço isso, eu conto tanto o caminho de ida quanto o caminho de volta. E o valor encontrado dividido, desculpa, multiplicar por 1,5. Por que 1,5? Porque é 1 minuto e meio, tá bom? E o tempo, as respostas estão em minutos. Na próxima aula a gente volta nisso aqui e explica a vocês. Amores, a ideia hoje é mostrar a vocês a diferença de cada uma delas e como trabalhar com cada uma delas. Perfeito? Espero que tenha entendido. E na próxima aula a gente dá continuidade a isso. Beijo, fiquem com Deus e até a próxima. O Jefferson. Beijo, Jefferson. Ele ficou com uma dúvida. E como você foi falando, não deu tempo de perguntar. Mas pede para ele te procurar aí no Instagram. Jefferson, me procura no Insta, dá um capuco lá. Manda dúvida ou pra ele. Pode pedir depois meu número de Diego, que o Diego te passa sem problema algum. E você me manda via WhatsApp também que eu te respondo, tá bom? Valeu, obrigado. Pode ficar à vontade, não tem problema não, tá bom? Diego, eu te passo meu número depois. Vou passar aqui, então vai todo mundo ficar me ligando. A Ruth vai ficar mexendo de número de mensagem. Tá bom? Tem mais uma?